もう <Okay. S 2>、okay. Estamos começando mais um Flow Podcast. Eu sou o Maná e do meu lado tem o Igor. Salve, salve família! Que isso, hein? Esse foi o sal, sal família de mais uh, boca cheia que eu já tive aqui no Flow. É verdade. <laughs> Bom, pelo menos estamos comidos aqui, né, Igor? Hum. Hum. E hoje nós vamos conversar com duas feras do xadrez. Um é um cara mais analítico, outro é um cara mais é, jogatítico. Não sei. <laughs> já estão inventando palavras esse <laughs> é. vai ser um bom nem comecei a beber ainda bom a gente vai conversar hoje com o Cricor e com Rafa Chess tudo bom manos beleza Monarque. e aí e aí, Igor e aí gente obrigado pela moral obrigado por virem aí cara um veio de longe para caralho tô não sei nem onde mora mas é aqui, aqui, aqui em São Paulo casa aqui da Fura tirando onda lá é, é gostei, da hora é. Eu não sei, inclusive vamos falar sobre isso eu achei louco é. mano você sabia que a Fura é patrocina o cara não. Ele, ele é. faz parte do time da FURA, cara. Caralho, furioso, furioso mano. Ah, é, que louco, eu falei, caralho, tio, a fúria tá até aí no xadrez, massa demais. Massa, massa demais mesmo. Bom, mas antes de gente continuar nosso papo aqui, a gente precisa falar dos nossos patrocinadores, que hoje é a Dota 2XP Brasil. Que isso, gostei desse logo aí, hein? É bonito pra caralho. O negócio ficou da hora, deixa eu ver de novo aqui. Vou até um minuto de silêncio até tocar de novo. Ah, aí fudeu, mano. Aí fudeu, brincadeira. <laughs> Bom, Dota 2XP, <laughs> o que, que ele é? É o campeonato. De XP não é, não é só um campeonato. Na verdade, ele não é um campeonato na real, mas acontece alguns campeonatos. É uma plataforma de Dota. Você é doteiro, raiz ou não, quer conhecer o jogo? Já sabe onde encontrar. Dota 2XP Brasil é, é D2XP BR.com. BR .br ou só.com? Só. Com. Só. Com. E lá você vai ver que tem vários campeonatos que a gente tá organizar, organizando todas as semanas. Tem o Rei da Mesa que acontece de fim de semana, tá bom? Que é uma oportunidade única de você ganhar até 500 reais jogando Dota, tá? Porque o Rei da Mesa acontece assim: você ganha uma partida, você fica, tá bom? E aí você consegue ficar até 5 partidas durante a noite, durante o Rei da Mesa. Então se você é co competente no Dota e confiante nas suas habilidades e seus amigos, junta um clã. E, porra, tira essa grana da gente. Vá lá e se torne o tô rei pra perder da essa mesa. Grana. Eu também tô doido para perder essa grana. Pra caras muito bons, tá bom? Então vai lá. Que todo dia tá rolando coisa nova. Todo dia tem conteúdo. Entra no site lá que tem uma live aberta quase toda hora lá para você assistir conteúdo de Dota foda. Segue o canal de Dota, do Dota 2 Experience também no YouTube. Tá, o link tá na descrição, essas tá parado? Então, vai lá, tá bom? A gente também é patrocinado pela LTW Consult, que é uma empresa de consultoria muito foda. O que, que eles fazem? Eles cuidam do seu, do seu dinheiro. Eles falam assim, ó, cara, eu sei que você não quer ficar pesquisando, estudando, para entender qual que é a melhor forma de você investir, as melhores ações, os melhores negócios. Porra... Já tem gente que a vida deles é fazer isso, e essas pessoas são o pessoal da LTW Consult. Então entre em contato com eles, tem o site deles lá, que é ltwconsult.com.br, lá tem um formulário, você preenche, você diz exatamente qual que é a sua situação financeira, qual que é o seu perfil de investidor, e eles vão montar um plano detalhado para colocar você no caminho certo da prosperidade, para você acumular dinheiro e se aposentar eventualmente, tá bom? E se você tiver dívidas, você também pode entrar em contato com eles, porque eles também podem te ajudar nesse caso. Existem várias ferramentas de mercado que te auxiliam a renegociar dívidas e lidar com as dívidas. Você pode pegar um empréstimo para pagar uma dívida que tem um juros mais alto, diminuindo a quantidade de juros que você gasta. Essas... para de dar dica, cara. Deixa então, ficar, essas né? e outras dicas vai lá na LTW, tá bom? Eles podem <laughs> ajudar você. Vai lá. É consulte no Instagram. O Monarca tá tentando competir com o patrocinador, mano. Ah, eu dei uma dica: se, ele se eles só souberem isso, eles não deveriam, né, dar essa mar de saber as coisas. E caraca, é sabe tudo isso de cabeça? Não <laughs> leu em lugar nenhum, sabe? tá vendo? É que é... eu te falei da repetição. É... Já é... tá ali, né? Ah, ah. É... Que loucura. Depois de 100 episódios, eu acho que eu, de, eu, consigo, eu decorei. Nem tem 100, cara. Você é bem menos burro do que você mesmo acredita. <laughs> Caralho, é que dizem tanto que eu sou burro que eu acabo acreditando. Bom, mas é, vai lá. E é isso. Você pode patrocinar o Flow também? Muito possível. Você faz isso como? Você vira membro do Flow. Virando membro do Flow, você tem acesso aos nossos concursos de sorte, que todo dia a gente coloca uma coisa diferente para você. Não é virar membro do Flow no YouTube, não, nem no Twitch, é no nosso site. É, flowpodcast.com.br/barra membro. E hoje a gente colocou um kit Funko do Cavaleiros Zodíacos muito foda, diga-se de passagem. Ave Fênix e o Yoga de Camus. É Yoga de Camus? <laughs> É, Deu tô... pra ver que ele manda. <risos> <risos> Meu, pior que eu é assisti, mesmo. mas faz muito tempo essa porra. Bom, se quiser, vai lá resgatar, basta ser membro, você clica em participar do concurso e se você for concursado, a gente manda pra você, tá bom? Ohró, oh, é. este é o Olha, emblema eu, de hoje. Ô, louco, hein? Caralho, tomate? Eu, não eu sei, sei de onde vem esse tomate. Porra, eu tô só a só camiseta. Entendi. <laughs> ah, ele já viu a poção ali, viu? Do... Ele já tá. tá ele já tá analisando ali Olha a cara de, de maldade do, do Cricor ali. Fiz a jogada perfeita. E eu é a cara de que tá. Caralho, tá o, o que eu faço agora? <laughs> da hora, mano. Bom, se quiser resgatar esse código, é só nas próximas 24. Ah, esse emblema, é só nas próximas 24 horas e o código é, é Z. Z... Zerdax? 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 Que porra é Zerdax? Zerdax é que os caras são tão bons que é até xadrez de trás pra frente. é xadrez. Ah, ah caralho, caralho cara. entendi. Não tinha sacado não. Então é isso, Zerdax, manda ver, vai lá. Ô, Giano, faz isso com o Monaco. É, Você <laughs> ficou reclamando Zerdax. que o código é muito óbvio, agora botei os, o único neurônio dele Pô, para é trabalhar. Só, né? <laughs> cara, ele já tá cansado já. Não faz isso com ele não. Bom, então é isso, é, resgata aí nas próximas 24 horas, depois nunca mais. Depois... Mas qual que é a lógica dos Zerdak? <laughs> Os caras são tão bons que manja de xadrez até de trás para frente. Pica, pica, pica. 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 Não. Não. Então é isso. É, lembrando que você pode mandar mensagem aqui pra gente, são 10 mensagens que a gente tem de limite e as mensagens custam 400 Sparks, tá? Manda aí, é 400 Sparks. Pra comprar Sparks, vai no nosso site, lá tem Sparks, é flowpodcast.com barra live. Tem um botão lá no canto superior direito da tela, você pode comprar Quantos Sparks você quiser e mandar. E não é só para Flow, não. Para o Vênus também. Para todos os podcasts da casa. O Prosa Guiada, o A Deriva, o Cometa e todos os outros, tá bom? Manda para eles. Não perca essa oportunidade. E se quiser mandar uma propaganda, são 50 mil Sparks. A gente tem ah. uma propaganda de limite por episódio. Nunca ninguém mandou, cara. Tá, tá certo que tá muito caro? Tá. E vai continuar assim? Então é isso, galera. Tá dito aí. Dado do papo. Se quiser mandar propaganda, pague caro. É isso. Qual que, qual que é o, ge... o... Vai rolar hoje, eu acho, essa propaganda. Já passou. Eita, ah, hoje? Hoje. O time do xadrez, pera, tem... os caras do xadrez têm grana, né? Não sei. Tem grana os caras do xadrez? Tem. Tem uns caras que tem. <laughs> Ô, qual que é o... Eu queria saber, cara, qual que é o método mais eficaz para tu ficar bom no xadrez, vamos lá. Você assiste o The Queen's Gambit no Netflix? Esse é o, esse é o jeito mais rápido de ficar ruim. Esse <laughs> aí é o início, esse é o início. Tá bom, é, é, o início. <laughs> é. é o início de quê? É pra ter vontade de jogar. Ah, não. Todo vontade. Mundo vontade, a galera uhum. tem. É a mesma coisa que aconteceu quando o Kelvin ganhou aí o, a, a medalha de prata no skate. O, o todo pesquisa todo sobre Começou. skate. Sim. Pois é. é. E eu vi o Gambito da Rainha, achei maneiro pra caralho. Maneiro pra caralho. Eu, eu tenho completa noção que aquilo ali é tudo caô. Ah, não parece ser tudo caô, não. Como é que a menina de, Ela, sei lá, começou com, sei lá, 13 anos. Batendo nos caras, tem que ser Mas existem um histórias caralho. de que aconteceu isso, é, na realidade. Hein, ela, tem. Ela... tem muita coisa que é bem real ali. É? Assim. Da ah, não, é um caô do caralho. Ser. Para de <laughs> caô. O cara usa, é usa, usa um monte de droga e fica viajando. Não, tem, tem uma cena Essa que é marcha. muito caô, que ela vai no colégio e joga com 70 caras ao mesmo tempo e ganha de todo mundo em 3 segundos. Isso é caô ou não? Existe esse tipo de simultânea. Mas uma não criança acabar... fazendo isso? Tem, tem uma, tem. Tem até uma foto que é um meme, assim, que é um menino. Depois foi um jogador super famoso. Ele acho que tinha 8 anos na foto. 7, 8 jogando, tipo, com uns 10, 15 caras, assim, nos Estados Unidos. Isso acho que nos anos 30. É uma foto do Rechefe Sim, sim. E ele ganha de todos? Eu acho que ele ganha algumas e perde algumas. Entendeu. Assim, perde uma, é, mas acho que ele ganha a maioria. É, eu vi depois, acho ele que, é que ele ganhou um... todas aquelas. Acho que até 6, 7 anos. É. Porque tem um meme que a galera coloca que ele perdeu todas. Sim, sim. Mas... mas ele não perdeu todas. Não, eu acho que ele ganhou todas. É. Eu vi é depois. É, eu vi esse meme. Aí, aduviou, eu, né? eu vi esse meme aí. Tipo, ele não perdeu nada. Não perdeu todas. Eu, eu tô, tô, tô por fora dessa parada aí. Não, mas é que tem bastante esse tem. caso de criança prodígio. Tem então, muito, isso é louco, né, tem mano? Mesmo? Sim, teve um norte-americano agora que é o mais novo grande mestre, né? 12 anos. É, 12 e... Nossa! 12, 12 anos. anos! É e... mais, mais novo que a Beth ali na história. É, grande mestre já, que é o último título, né? É Caralho! O cara pegou o último título com 12 anos. então... É. Como que uma criança desenvolve a malícia de, de ganhar no xadrez? Porque a criança é um bicho inocente, né? Cara, é muita prática ali e muito, muito treino. Respondendo até que ele falou, né? Como é que você faz pra ficar muito bom? Você tem que jogar bastante, praticar, mas é, é muito treino ali. É muito tempo com treinador, muito tempo sozinho. E, e tem um você talento né? agregado. Nesse tem... caso, assim, da, da criança prodígio, né? Ah, tem, tem que, que ter, né? Porque sim, tantas sim. crianças que jogam xadrez. Seu pai dela era, tipo, forçava ela a jogar xadrez. Você sabe a história dessa criança? Desse, desse americano? É. Não muito, é, o que a gente ouviu falar porque ele estourou é. assim, ninguém conhecia ele muito, é, muito né? É, ninguém conhecia. Imagina tem que louco, do, do nada deu uma notícia, daí todo mundo, ué, quem é esse? É, ele tem uma quem estrutura de, né? de treinamento muito, muito top lá nos Estados Unidos Em alguns países têm. Então ele vai fazer várias, vários treinamentos desde muito pequeno e Vai aperfeiçoando aí com o tempo, né? No Se Brasil parar. tem algum moleque prodígio, alguma coisa assim? Tem pros nossos padrões, assim. Agora, pra comparar com isso de virar grande mestre na cidade, é impossível. Isso aí é uma realidade de Estados Unidos e alguns países. Mas no, Europa, o, Ma mas o Marquinho assim. foi criança prodígio, né? Ah, não. De, o, ah, sim, no passado sim, é, né? O passado. Ah, não, achei que tá falando hoje. Né? Quem é, que é, é esse Marquinho? É. É um grande mestre, né? Que já tá. Tá meio aposentado, já, né? Tá. Mas ele começou como criança prodígio. Ah, é? Você sabe? é, foi, foi, o, foi campeão... o mais destacado no Brasil, né? Ali, acho que na história, né? Porque chegou a ser sim. o terceiro maior rating do mundo, né? Caralho! Ah, Caralho, que Chegou foda. a jogar anos... candidatos, Nos que é o 70, torneio que dá título. Sim. possibilidade de ganhar o título mundial, né? Então, Maneiro! Enquanto criança. Ah, sim. É, ele foi campeão brasileiro com 13 anos, se eu não estiver falando besteira. Foi o primeiro título é. absoluto, adulto, isso, né? Muito louco. Foi campeão gaúcho com 12 e depois foi pro brasileiro. 13, né? né? Acho que é, é. isso. Mesmo quando que você, é. Aí quando vocês vão gente... pra uns torneios assim ver uns moleques, vocês nem tiram onda mais com os moleques, é. né? Porque pode é que... ser que aquele moleque já pica. É. Mas não é, não é comum isso. De ter a criança prodígio, né? É. Ah, não Mas é. é, é Mas é comum de ser cuzão com os moleques, então. <laughs> Normalmente tu vai num torneio e pega uma criança ali, tá, caiu um você parceiramento também. bom aqui, né? Entendeu? Vou ganhar um pontinho. Bem, não isso. é comum tu pegar um prodígio assim, né? Tem uns vídeos famosos na internet. Eu, eu sei que tem um. Eu acompanho um pouco dos cara famosos gringo que tem o é Ricaro, que é um que é um o americano, Nakamura. mas ele é, chin, japonês, é japonês, chinês, é. japonês. E tem um outro também que é um europeu que para olhinho azul. O H de é esse não? Não, não. não. Que, que assim. é maior rival desse cara aí também. Rival do japonês. É, ele é, que é o maior, que é hoje em es, dia é o. streamer? Assim. Não, não, é, não sei se ele streama. Puta, como eu esqueci o nome do cara. Ele é o tipo, topzão o de todos. Magnus Carlsen. Magnus Carlsen. Ah, tá. tá. Magno, Porra, esse é, é manjadão. É, é, nossa, com é, é, o olho é, azul que... não. Não, ele não tem olho. Ele não tem olho azul. Não, não. É olho verde. L loirinho, é olho óleo... é marrom. Joga, mãe, ele, não, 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 não. ele é norueguês e muito bom. Ah, emprego, mas... Bom, ele é europeu, ele isso é eu sei. Sim, isso eu acertei. O cara é o pica, então tá certo. É, é o campeão mundial, né? Se tu falasse, assim, é o campeão mundial. O cara do, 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 ele podia ter só e falar: ah, o melhor jogador do mundo. Mas eu vi um vídeo, não sei tá se foi esse Magnus Caos que tava jogando com um indiano. Que era, sei lá, 12, 13 anos. E ele acho que ele perde ah, ou deve, ele empata, ele fica é, muito puto É, deve o É, tem muito vídeo dele jogando. É, e... porque ele também era o prodígio, só que agora ele é um cara... Ele tem o quê? 31 anos agora, campeão mundial. Só que lá atrás ele também era prodígio, ele né? Ele começou Com como 3... criança? É, 13 anos ele era grande mestre já. Entendi. É, é. acho até que todos esses da elite sempre começaram prodígio, né? É. Tipo, muito todos. novo, já muito destacado, assim. E vocês, Esse quando cara que vocês chegou... começaram? É, eu, eu comecei cedo também. Com, mas eu não era fodido. Com <laughs> eu, é, comecei... eu comecei com sete, oito anos. É, Caralho! 6, 7 anos. Com 7, assim. é. Brincar assim com 7. É, é, mexer as peças, né? Seus Prende pais a regra. Que, que gostavam de xadrez? É, meu pai me ensinou, mas assim, ele só sabia o básico. Ele não, nunca foi jogador, meu pai. Não me ensinava né? estratégia. Não, só me ensinou os movimentos depois. Mas a primeira competição foi, tipo, 4 anos depois, assim. Foi muito tempo brincando só. É. Bom, mas se foi quatro anos depois? Foi com 11 anos que você competiu Dez, a primeira onze. vez? Campeonato Paulista, essas coisas, com 11 anos primeira vez. Ah, que né? da hora! Você começou cedão, então, irmão. E como é, que foi? Mas nesse primeiro Paulista eu fiquei, tipo, sei lá, em 25 quinto eu fiquei felizão, ah, né? Bom, Pô, bom. Eu tô entre os 11 anos, cara! Sim! É, não, Paulista até a minha idade, né? Até 12 anos. Ah, entendi. Não era adulto, né? Entendi. entendi. Eu não, não, não dava conta dos adultos. <laughs> é, eu aprendi cara. em casa também, assim, com o pai. Mesmo é muito pais? familiar essa questão, né? Todo mundo, Você que também eu, entendeu, é. Eu, ah, eu tô quase todo mundo que eu escuto que aprendeu xadrez foi com a família, assim. Aí, hoje tá mudando, eu acho um pouco isso, mas... É, minhas filhas é, têm aula de xadrez é... na escola. É, antes não tinha. É. Era mais raro. É, não, antes não não tinha. é legal. E elas gostam ou não? Caraca, elas só ficam movendo as peças lá. Eu nem sei dizer se elas gostam ou não, <laughs> para ser Mas a aprende a regra lá. É, é, acho que o mínimo lá aprende. Inclusive, existe existem... Eu imagino que 100% das jogadas possíveis no xadrez estão catalogadas. É, na verdade é assim. As, as primeiras... 10 jogadas, se você pensar em número de opções, né, dos dois lados, é maior que o número de átomos do mundo, né? É um número assim, completamente incalculável, incalculável porque você tem 20 opções na primeira jogada para as brancas. O cara tem 20 também. Então vai começando a ramificar de um jeito que você depois tem 30 opções pro branco e 30 pro preto. Então imagina, dentro de cada uma dessas opções, vai abrindo uma árvore infinita, né? Então não tem muito isso. Os computadores hoje conseguem analisar Quase tudo, mas. Entendi. Eles não têm certeza então ainda. Então, aí Então, existem jogos que você vai. Você tem. Vamos lá. Eu tenho uma estratégia. Você tem uma estratégia, que você é o Cricor e eu sou um bosta. Tá? <laughs> Daí a gente vai jogando a gente vai jogando. É, aí, na, na. Sei lá, daqui a pouco. É, tem como você só jogar reagindo ao que eu tô fazendo, no sentido de. Tipo, porra, caralho, não, não sei o que, que pode vir agora. Existe isso? É, depende, se eu tô jogando com alguém, por exemplo, que é mais iniciante Geralmente a pessoa vai conseguir, vai fazer mais erros E eu vou só, dizer é o que você falou Reagir ao que você tá fazendo, porque eu sei que eu vou conseguir Explorar os erros seus Agora num jogo de, de altíssimo nível É uma coisa que até vir o primeiro erro demora bastante São erros mais sutis, né Você vai fazendo o seu plano, vai tentando melhorar aos poucos Até talvez, você provocar um erro do adversário Ou você conseguir o aos c... poucos o, o seu plano, ele Você vai tentando impor o seu plano Até o limite, é assim que vocês jogam Em alto nível Seria isso, é. que Ver quem, quem prevalece. Porque imaginando os melhores do mundo ali, os dois sabem quase tudo. E aí eles tentam impor o que eles estão pensando calcular um pouco mais longe. Então você tem que saber bem a estratégia, como posicionar as peças e calcular o mais longe possível. E aí uma hora, um dos dois pode dar uma escorregada. E aí de é observar a maneira como o cara tá jogando, você sabe qual é a estratégia que ele tá usando? Porque são estratégias clássicas, ou não? Depende, se eu tô... Se, eu tô, se o melhor do mundo tu tá vendo um, um cara mais para baixo jogar, ele entende. Agora, se eu tô vendo um cara, ou o, esse Carlson jogando, por exemplo, você consegue entender boa parte do que ele faz, mas tem coisa que você não entende bem. É só, ele só vai te conseguir provar com o cálculo dele. Tipo, ele calculou ali tantas jogadas pra frente, ou ele tem um conceito mais avançado que pouca gente tem. Então, as estratégias clássicas. Existem, mas elas não são suficientes para você ser Entendi. melhor do mundo. Nossa, né? isso, isso para mim torna o um jogo muito mais legal, sabia? Porque eu achava que era meio que. Ó, tem, sei lá, 70 jogadas aqui, 70 estratégias aqui, você se vira, e escolhe uma e fica pica Não é assim. Não, não você não. tem as aberturas, que é o, quando você começa. Nas primeiras jogadas, você sabe mais ou menos onde você vai colocar as peças. Isso é um direcionamento. Mas você tem que reagir o que o cara vai fazer. Então depende muito. Você sempre tá, tem que jogar baseado no que ele tá fazendo também. Você faz o seu plano, mas ao mesmo tempo você tem que ver se o cara tá expondo alguma coisa, entregando alguma peça. E aí você vai. E depois você tenta fazer o checkmate mais para frente. É um negócio bem longo. As partidas mais de alto nível demoram bastante, assim. E com, eu, uma parada que eu acho interessante também no xadrez é como os caras fica botando robô pra tentar ganhar dos humanos o tempo inteiro, né, cara? Toda é hora. Muito, no YouTube tem um monte de robô tentando mais ganhar. Comum. <risos> <risos> Você é. já jogou com um robô? É. Ah, deve Sa Sabendo no... ou não sabendo o que é? Porque a gente pode tentar trapacear, né? Sem. Você já, você já saber, tava né? no rank lá e pegou um cara e falou, mano, esse cara tá bom demais. Porra, ô Crico, tu não puxou <laughs> essa, cara. Tu não puxou essa, Crico. Tu não puxou essa, cara. Essa. Obrigado, cara. Obrigado, cara. Você jogou a isca. E o Felipe Cê Neto? Jogou... <laughs> Já é que deixou quicando. Tá? É tá? Engraçado, né? Puta, cara, no xadrez, roubar no xadrez. Não, é mas co... assim, eu, eu, bom, a gente já, a gente já conversou, já conversei com o Monaco sobre isso aí. Que eu não vejo muito sentido em roubar no, nos, no, no xadrez no chess.com, tá ligado? Tipo, tu não vai ganhar dinheiro? Então, mas aí o meu ponto é justamente esse que assim, nossa, ele, ele não deve ter roubado, tá ligado? Deve ter. Ah, esse... ele deve ter roubado com certeza. Dá, ele pra, dá pra dá para fazer, dá pra dar cagada. E conseguir aquele resultado lá? Não, não. A estatística mostra que não. Você pode até argumentar que não é 100% é, impossível, mas é, a estatística mostra que é impossível. sim. Tem, tem um sistema todo, um algoritmo que mostra que é, tem um limite que a pessoa pode acertar algumas jogadas, porque é o que eu te falei: você tem 20 opções na primeira jogada, depois você vai afunilando. Quem é muito experiente consegue já ter dire um direcionamento, uhum. mas. A pessoa na cagada né? não dá, né? Entendi. Não, vai e o cara acertar. tá jogando de um jeito onde a precisão dele é 30%, do nada vai para 99,9999, tem um negócio errado, né? Ah, que pode ter um coach. Aham. Uhum. Né? Mas mesmo é possível, uma, uma um outra pessoa ajudando, tu não mesmo consegue o coach, aquele resultado. O coach não ia, aceitar, não ia acertar, né? O coach não, não ia acertar no ah, 9,99. Aquele 9. resultado lá, o Krikor não consegue nas partidas dele, né? Com frequência. Não, não jamais. Nem nenhum, o nenhum Carlsen, por exemplo, consegue. Ah, mas tu né? consegue não uma outra partida, tu pode ter um percentual muito alto, mas todas, é. todas do mesmo jeito... Entendi. É. É, gente... Todo mundo é, erra muito. A probabilidade fica muito baixa, né? Eu não é. lembro, eu lembro que deu essa polêmica com o Felipe Neto, ele, ele tentou se identificar, ele falou que você estava ajudando ele em alguma parada. Eu não lembro o que exatamente, o que, que tu estava ajudando ele? Não, é que eu sou eu, eu trabalho no chess.com, na verdade. Ah, é? É, eu cuido tudo que é, que é em relação a Brasil ou idioma português de maneira geral. Tem, eu... o, teu, tem o teu avatarzinho é. lá pra gente jogar contra? Tem, não tem, tem, não, tem. Que, que legal! Aí, viu? Que da hora, que da hora. <laughs> Nossa, o Chess.com é um enorme, né? Gigantesco. Enor e maneira é, maneiro pra é caralho. maior hoje, né? Oi? Acho que é o maior é uma... hoje, né? É. Maior e... série de xadrez que tem. E é. cresceu demais agora, de dois anos pra cá. De um ano pra cá, né? Cresceu demais por causa de tudo, né? Enfim, pandemia, pessoal mais em casa e o seriado, né? Seriado. Explodiu assim. No Brasil deve ter aumentado coisa de, sei lá, cinco, quase dez vezes mais, assim, o número Porra! de registros diários, né? Depois, que foda. Que, depois do seriado, maneiro. Passou, né? Mais que dez vezes mas aí foi isso aí quando aconteceu porque geralmente o meu papel é eu faço contato com as pessoas que passam por essa situação né de trapaça e às vezes eu entro em contato com a pessoa para explicar a situação né já falei com muitos é, jogadores enfim como ele ou até crianças que aconteceram isso já e falo com os pais se precisar então eu faço esse meio campo né muita gente ficou perguntando por que eu falei com ele né porque qual foi o motivo do contato mas é isso ele veio falar comigo e aí eu expliquei para ele a situação que a gente tem um sistema lá de de Fair Play, que chama, né? De cuidar dessas trapaças. E aí foi isso, né? Eu ajudei ele na situação de explicar como é que era, qual era o procedimento que ele tinha que fazer e por que a conta dele tinha sido fechada, né? Foi Entendi. isso, né? Eu, eu não tinha nenhum contato, né? Entendi. Antes com ele, muito tu menos. Tu não era o coach dele? Jamais, né? Entendi. Publicaram vídeos por aí dizendo é. que eu era o treinador dele, botando porque. Pô, te falar que eu, que eu, que eu, que eu, eu vi isso daí. Tá ligado? Tipo assim, que é assim. É que, assim, eu não acredito porque. Não é que. Ah, a internet é foda, irmão. O cara fala um monte de coisa toda hora. Fala só pra falar. É, então... Se a narrativa faz sentido, ele... O cara falar que você, você era coach do Felipe Neto só porque você é, interagiu em algum momento ali era um pedacinho só. E eu não tinha é. tanto essa noção, assim, depois desse caso, assim, eu já tô na internet faz tempo, fazendo live tudo nas redes sociais, mas não tinha essa noção. Tudo que o Felipe Neto é gigantesco. Essa é a é verdade. É. é, Eu nunca é. tinha tido contato com alguém que, né, que teve esse efeito. E além dessa coisa... Né, do contato inicial, ele tinha postado uma das partidas que ele tinha jogado e ele só postou a posição final. E que ele deu um checkmate ali, que é normal, podia acontecer com qualquer jogador, né? E aí, assim, do jeito que ele fez, foi super curta a partida. E aí eu, eu coloquei elogiando ali, né? Porque. <laughs> achei legal, isso foi antes, né? De todo, toda a situação. Entendeu? Ele tinha jogado bem, parecia, eu não vi o jogo inteiro. E aí foi isso, né? pegar esse tweet que eu tava elogiando ali, que ele jogou bem, fudeu. desenvolveu as peças, deu o checkmate, aí pronto, fudeu, né? Já, já era tivesse, o professor. Se eu tivesse orgulhoso do que ele fez, meu, meu aluno, né? Aí que usaram merda. essa. E mas aí, mas nessa... aí tu já. Tu foi, como é que tu foi parar no Chess.com? Tu foi lá. Tu, um dia tu ficou puto porque tu jogou contra um robô. Tu foi, <laughs> <fui>, foi brigar <laughs> com os caras. Os caras te contrataram? Não, eu, eu comecei a, a comentar esses eventos que eles transmitem. Tem muito disso, né? Os eventos de xadrez. Hoje em dia a gente tem uma narração. Que até a gente tem aqui o melhor de todos aqui, que é o Rafa Chest, tem um canal no YouTube pô, gigantesco. Melhor de todos. Ele... Caralho, aí agora, aí, agora, sabe todos quem os falou outros isso te odiando? Sabe, sabe <laughs> quem falou que tô é o melhor de todos? Ele, cara, o Cricor. O Cricor. O Cricor. O cara vai sair daqui, vai tocar um pagodinho. Tô brincando. Já aproveitou o trocadilho, já. já. Um dia, deixou mais eu uma aqui, né? Mas aí eu comecei a comentar esses eventos em português, que eles queriam expandir, e aí eu comecei a cuidar dessa parte. Do português fazem, enfim, quase 4, cinco anos já que eu tô lá. Ah, da hora. E aí, aos poucos, começaram a expandir mais também, né? Porque o site começou a crescer. A gente tem uma equipe legal, cuida de redes sociais, de tradução de artigos e tudo. Então, a gente tem uma equipe agora e eu coordeno essa galera com todo o conteúdo português no, no Tchess.com, né? Que e fã? Aí, eu tô lá. E tu, quando que você decidiu ingressar nesse negócio de conteúdo? De, é uns três anos, acho que o canal tem. Legal. Por, é... que, por que você decidiu? Até porque eu, eu, eu gosto de xadrez, né? Já há muito tempo. E, no, e eu tava com dificuldade de. Eu estava sem contato mais com pessoas do xadrez. Isso foi uma das coisas que me motivou. Aí, porque eu, tava, eu não conseguia mais jogar torneio, eu só ficava trabalhando, né? O que, que você fazia? É, trabalhava com manutenção eletrônica. Da hora. E o pessoal nem sabe, mas eu já larguei o emprego faz uns dois meses. Aí o pessoal tá descobrindo agora. Ah, da hora, Eu não mano. tinha comunicado ainda lá no canal. E agora mas... tá fofocado? É, agora eu tô focado só no YouTube. Foda. É, dá um medo, um friozinho na barriga, mas estamos só no YouTube, né? Aí. Nunca vai sumir. Dá um medo do caralho que nunca vai sumir. Isso é. aí. <laughs> é. eu, eu até tinha visto umas conversas, foi com o Petrito conversando sobre isso. Ah, tipo, tu nunca, nunca vai perder esse medo. O Petrito até falou: ah, será que eu não deveria trabalhar no CLT? Não sei qual era o assunto direito, mas era mais ou menos isso. E eu tava na mesma situação. Mas não, não deveria trabalhar no CLT, é. tá respondido. Não <laughs> importa mas mas, é mas na época eu, eu, eu tava no CLT, né? Eu tava já com essa dúvida: será que vou, será que não vou? Aí essas conversas aí eram atrativas para mim, né? Mas o canal mesmo começou, eu fiquei trabalhando, eu saí agora do trabalho, né? Aí o canal começou para isso, para ter um contato mais próximo com as pessoas de xadrez. Mas eu não imaginava que o canal ia crescer, né? Eu queria que crescesse, mas tipo, na época ali os canais de xadrez estavam de amadores, assim, né? Ficava mais ou menos estável, 3 mil inscritos, alguma coisa assim. Só que, de alguma maneira, foi crescendo. Eu, ué, que tá vendo? Foi... <laughs> Fui descobrindo Obrigado. como isso funcionava, né? Foi um crescimento assim. Gradual ou foi uma explosão do, n em alguma situação? Pro xadrez eu acho que foi meio rápido. Porque já tinha um canal muito grande, que era o xadrez Brasil, né? Uhum. E já tinha muito, muito, muito público pra xadrez que acompanhava o canal dele. Aí então, quando eu postei, eu acho que o pessoal que pesquisava xadrez caía no meu, no meu vídeo ali, um oh, canal novo, e ia clicando, eles se inscreviam um rápido ali. Entendi. E daí eu dei sorte porque saiu um vídeo que era jogando contra um, um computador do Windows. Tecnicamente, pra xadrez não é muito forte, né? Mas eu botei. Era um vídeo, tipo assim, jogando com um, um Chess Titans do Windows no nível, no nível máximo. Aí eu botei lá no nível máximo e joguei. E aquele vídeo viralizou. Eu não sei o que que deu no YouTube lá. Ele viralizou. Ah, isso mesmo. é legal. É... é, eu não sei. Eu acho que todo mundo pesquisava alguma coisa de Windows. Pum, xadrez, aquele vídeo né? ali. Sim. Como é que esse louco aqui jogou xadrez? Que... Então, isso né? que tu falou aí que o. Eu que Esse, o do o xadrez do Windows Não é, é o tão titans. forte assim O que que, o que, que é o Chess Titans? É um, é um aplicativo do é, Windows? Todo Windows vem com esse aplicativo de xadrez é o Eu não sei se então... o 10 tem, né? Mas se tu botar xadrez ali, vem Chess Titans Entendi, lá, e Aí qual que é o do... mais pica? Ah, esse, esse do Windows ele é bem mais fraco, né? O mais forte de todos é o, o Stockfish, eu Stockfish, acho. O né? Stockfish. Que até é de código aberto, assim, qualquer pessoa pode fazer é, o download Baixar. Usar, baixar é. E utilizar. Pode jogar nos sites online, tem utilizar, lá. Às vezes pode... não é o mais forte do mundo, mas. O Stockfish acho que é, hoje é. Hoje é, ele tá é. ali com a. Mesmo o Chess.com lá é aquele de 3,400. É. Ah, não, não aquele. Você teria que baixar e rodar numa máquina. Ah, é. sim, sim. Mas sim, o Stockfish sim. é considerado o ah, melhor. Aí né? se eu fosse jogar contra essa máquina, era como se eu estivesse jogando com o melhor que a humanidade pode produzir. Isso. É. acessível que pro louco, pro E qualquer um ali. pode acessível. É. Porque deve ter umas que são in-house é, e tal. Eu acho uns que. Os alfa de campeonato Weave. aí Deve ter servidor lá pra, pra aquilo tem, ali Tem, é, eles têm, os têm a e a Tem máquina, os que eles fazem a competição, né? E tem o LC0, esse tipo de é, Alfa Zero, né? Sim, que é, sim, o... que é a rede neural, lá. A rede e Neural, tal. é, enfim. Caralho, é mas isso mudou. aí é. Como o xadrez move a tecnologia, né, cara? Isso é um bagulho claro. eu acho muito louco, cara. Ah, o primeiro teste de inteligência artificial que, o, que a galera fez foi no xadrez, né? para ver se conseguia uhum. vencer um jogador, não foi o xadrez? O primeiro teste? Ou teve um é, outro tem, teste antes? É, tem um famoso. Teve que é o jogo o, da velha? O Deep GP... Blue. <laughs> <O> GP... <laughs> é. <laughs> Que é o, o, o Deep Blue deve ser que é um que jogou com o Kasparov, que era o campeão mundial, isso no, no, no meio dos anos 90. Isso. Famoso isso aí. É, isso é, é. aí tem uma polêmica tem também atrelada, de, né? Tem polêmicas, sim, sim, de que tinha alguém ajudando a máquina, né? Porque na época a máquina era muito mais fraca do que era hoje, e ainda assim conseguiu ganhar do melhor do mundo. Naquela época era sim. impossível você imaginar como é que alguém, um o computador, um computador ia ganhar do, do campeão mundial. Sim. E aí hoje em dia não, não tem nem graça, o campeão mundial... Nem joga mais, porque... Porque sabe que vai perder. Sabe. Louco, né? Sim, sem, Triste, sem chance. Um Pode é. empatar um jogo ou outro no máximo, mas vai perder. A maioria, sem, sem dúvida é, porque nenhuma. Porque a análise da máquina é 99,9%, né, cara? É, vai, não, não erra nunca ali, né? A compreensão, é. só que o. É ah, conhecimento de Deus, né? A máquina, praticamente, né? Caralho, velho. <laughs> é, <laughs> é praticamente Deus do... jogando xadrez, é. né? É. É. Hoje, técnica tá no... <laughs> Stockfish é, é, é. isso. O é, é o universo, bom, né? é regra do universo falando assim, é assim que se joga. Então porra. não dá, então não dá pra, nem pra treinar com essas máquinas, dá? Hum. Dá. Você. Dá. Essa é uma das utilidades melhores para computadores hoje em dia. É você. É mesmo. Porque você coloca um. Eu pol... sabe que tu vai perder, mas é maneiro. Mas você é, mas, aprende uma tá, mais lá pro nível do Cricor, né? Treinar com a máquina. É, mas não, não treinar de jogar contra. Eu treino de um jeito que eu tô estudando uma posição de uma abertura assim. E eu coloco ali e ele vai me dizer, ó, oh, a melhor jogada é essa. Então eu não jogo contra ele. Ele me diz qual que é a melhor jogada, aí eu anoto isso tá, eu coloco, faz um arquivo ali. Aqui, igual o Felipe Neto fez. Como se fosse isso. <laughs> Até porque ele tava curioso, jogando. Cara. Super cuzão. Ele... ele tava fazendo isso online, é, na hora, né? É, é, só que isso é Você não pode usar no você ranked, joga. né? Você pode usar no treino normal. E aí, quando você vai já na competição, em outra situação, você usa aquilo para você tentar replicar no jogo, né? Você é, usa não, ele entendi. e descobre um plano ali que ele. Ah, esse plano é melhor aqui, ele te dá dica, né? Isso. E daí o Cricor tenta replicar isso lá na partida. Pode crer. Pode ser que o cara faça um lance diferente, o uhum. fiquei sem aquilo Ele não serve mais para nada. Mas é mais ou menos isso, é. né? Você já aprendeu algumas técnicas jogando contra a inteligência artificial? Ah, direto. Assim, é o, é o principal treino que você faz hoje em dia com, ah, é com. É, pode ser com livros que te ajuda bastante também, com estudos, você fazendo exercícios de, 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 um, de sites que tem isso, mas o principal é com computadores, sim. Você faz uma análise e aí ele vai te falando qual é a melhor jogada a todo tempo. Então, qualquer situação que você coloca ali, boom, ele te fala, ó, Melhor jogada dessa, é segunda melhor jogada dessa. É aí você tem teu que ter o discernimento para sacar. O que tu quer fazer que também? Que... Isso, porque tem às vezes tem cinco jogadas são equivalentes. Ele dá uma pontuação ali. E aí você tem que saber o que, que você acha que fica legal. Uma jogada mais agressiva ou mais defensiva. Vai de cada um. Você tem um estilo também de cada pessoa aqui. Interessante. Ah, ainda tem alguém Agora. produzindo é, literatura? Muito. Ah, tem bastante. Muito. É mesmo? É. Direto. Vocês leram, os dois leram o livro da defesa siciliana inteiro ou Não. <laughs> Da não Defesa tem. Siciliana, eu acho que eu nunca li um livro inteiro. <laughs> da Siciliana. Eu nem jogo a Siciliana. Isso é louco. Ele achei... não joga porque é muito grande o livro, é, né? é porra. Mas eu achei, uma... achei, achei isso muito louco na série. Eu falei, cara, tem um livro inteiro sobre uma abertura, mano. Aí se fudeu. Olha um monte de coisa tem, que tem, que tem, muita muita conteúdo de eu, tem muito conteúdo. Eu, eu vi uma vez essa notícia, não sei se é verdadeira. Que produzem mais livro de xadrez do que de medicina. Eu vi isso aí Caramba, uma vez. Eu não sabia. Caralho. Que a literatura é era muito, muita, muito extensa. É, que você imagina essa defesa siciliana que você falou? É uma das defesas e dentro dela tem dezenas de variantes. Tem uma variante dragão, por exemplo, que é uma das sicilianas. E aí tem um monte de livro que fala só sobre a dragão. Ou tem outros Caralho. que falam sobre uma variante dentro da dragão. Então assim, é um negócio que vai ramificando também. Nome de abertura tem Sim. centenas. Caramba, então, essas... É, vamos lá. Você dominar essa, por exemplo, a Dragão. Uhum. Você domina essa porra. Por que, que você escolhe essa? Por que, que você escolheu a Dragão? Por que, que você não escolheu, sei lá, a Da francesa. porque <laughs> francesa, é francesa. Por quê? Assim, você... você é, tem um metagame? Tipo, ó, tá todo mundo jogando assim, então eu vou estudar isso aqui. Tem, tem isso? Tem um pouco. Tem um pouco é? que... Tipo, o que o campeão mundial. Tem assim, tem que os computadores dizem que é a melhor. Então, tem algumas que são ranqueadas como as melhores aberturas. Tem muito de gosto também. Mas tem o que o campeão mundial tá jogando geralmente. Então, não é que todo mundo vai mudar o que tá fazendo. Porque, às vezes, tem gente que joga aquilo a vida inteira. E você tá acostumado com aquelas situações. Então, é difícil você mudar de uma vez também. Uhum. A não ser quem tá jogando para se divertir. Daí você faz o que você quiser. É, tem né? Mo mas moda, tem que... né? Tem moda no xadrez. Tem, tem moda. moda? É, o cara tem... fica jogando uma determinada abertura e fica famosinho. O pessoal, ah, vou tentar esse planinho também. Entendi. E fica em alta ali. Mas quando... ah, pra você... você é bom? Você cria conteúdo, essa porra, né? É, sim, sim. A gente é, fica é, a moda é e faz um vídeo sobre. E que nem você tava falando dos computadores, né? Que nem para estudo não é muito bom, porque que nem o Cricor falou. Ele te dá o lance pronto, só que ele não te explica as ideias. E nos livros, tu vê as ideias. Tu vê lá, ah, o fulano fez isso, isso, isso. Por quê? Daí ele explica ali. Por causa disso, daí tu vai formando os conceitos, né? Que tem muitos padrões que se repetem. E essa questão da escolha da abertura também tem muito do estilo. Por exemplo, no xadrez tem o, jo o jogador que não gosta muito de atacar, que é um pouquinho mais posicional. Não gosta de ir pra bagunça. E tem jogador que é mais agressivo, pode jogar a siciliana, por exemplo. Então tu vai escolhendo ali a abertura de acordo com o teu estilo, do que que tu quer chegar. Sim. Eu gosto de jogar pelo ataque, eu gosto de jogar pra dar mate. Tem jogador que não gosta disso, que gosta que fique fechadinho e vai ganhando vantagem aos pouquinhos. Não gosto de, de ir de já pra tentar dar xeque-mate da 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 rápido. Pode crer. Porque é sempre mais arriscado, né? Se tu querer acabar a partida rápido, tu arrisca um pouco mais. Pode ter problemas um, por isso. Uma né? coisa chata, chata, mas interessante do do, do xadrez é que tem muito tease, mano. Tease? Tease era no, uma, um negócio do StarCraft 2 que a gente falava, do StarCraft 1 também tinha. Hum. Que é quando você faz uma jogada que não é que tipo é aquela jogada a longo prazo, mastermind. É uma jogada filha da puta, hum. mas que vai funcionar porque você vai pegar o cara. De, é, um Sem... ah, golpinho. É golpinho. É golpinho é o golpinho é é ah, tipo não, golpinho tem... nossa e como eu caio nessa porra velho como que tem um que eles eles posicionam o, o bispo bem no não sei o que eles mexem a, a, a... A dama e da mate em três, part... em três ah, rodadas. O pastor. Ali. É, o cheque do pastor. <laughs> Nossa, como eu caio nessa porra, velho. Eu só me sinto burro todas as vezes. Mas eu caio todas as vezes também. <laughs> mas tu já conhece. Daí Pior que, tá... que às vezes eu vejo eu, eu posso, e falo, cara, ele falando. Tá... Aí, é aí é o que ele tá pô. falando, é a questão dos padrões, entendeu? Sim, tu já tá isso. reconhecendo um. Quanto mais tu reconhecer melhor, tu vai ser. Mas Verdade. você já é um. O pastor, tu já sabe, ah, ele bota aqui o bicho e vai me dar mate. Já caí 10 vezes, vou cair 11 agora, mas... <laughs> é, mas pior que é isso. Mas, ah, ele mas quer me é dar aquele xizinho, né? Aí eu faço jogada que era errada e ele Sim. consegue. É sempre assim. É, mas é um padrão. É mais ou menos por aí. Tu vai pegando várias e, e tu vai reconhecendo. Então, esse aí é um padrãozinho que tu deveria reconhecer, né? Sim. Na próxima partida. E tem mas... muitos xiz, né? Eu imagino. Ah, é não, isso. tem muito. Tem coisinha... Mas uns golpezinhos prontos assim que dá muito certo, né? Até um certo nível dá muito certo. Ao ah, meu é. nível que é 700. É, um e dá certo o, pra caralho. ainda dá certo. E, e o pessoal usa muito isso em xadrez rápido também. Porque daí tu não tem muito tempo a pensar e daí tu cai no golpezinho e fica ali raivoso da situação. Porque tu sabe que é um golpezinho simples, mas que tu jogou rápido e não viu. Pode crer. Aí dá aquela. Esse jogar rápido é o quê? Você tem quanto tempo pra jogar? É, normalmente o pessoal joga blitz, né? Três minutos pra Três. cada um é o mais normal. Isso é bem legal. E eu esse xadrez aí, é pra jogar rápido, devagar? Esse... Então... Ai, isso é um tabuleiro? Isso, isso aí é, é, é desse é um tamanho cara? tabuleiros tabuleiro? Isso é um tabuleiro oficial. Esse é o que se usa nas competições. Grande super. pra caralho a gente achando que a gente tem um tabuleiro. Que é, nossa, né? nesse dedo do tamanho. Esse é o dobro, <laughs> acho que, dá da... Eu tava tampando aqui esse tá logo bonitão aqui no meio da mesa. Agora tava assim no começo, <laughs> Ah, foi... não tem problema. <laughs> ah, legal. os caras veem esse logo aí todo dia, tá tranquilo. <laughs> Aqui, ó. Caralho, aqui, ó. Oficial, Oficial? Oficial, real, é Oficial. Pra vocês, aqui, ó. Pô, obrigado, cara. Então é quer dizer então que agora a gente tem como perder pra você. Ih, caralho! Ah, isso foi ali, ali mano. Um negócio? Uhum. Que isso? Caralho, que Agora maria. é oficial mesmo, então. Você pega isso. Caralho, pesadão. Sim, tá aí, Cuidado pra, pra não se matar, hein. <laughs> caralho, olha aí. Bota aí, bota aí. Tem as peças aqui Nossa, também, que que tá aqui. Ô, Monark, agora nós vamos ser obrigados a ser bom de xadrez. Cara. É, o Coca tá vendo isso aí e tá ficando com. É, agora ele vai querer trabalhar presencialmente, é. né? <laughs> Nossa, que. Aí tem as pecinhas aqui então. também. Que f... Ali, cara, deixa eu ver. Caralho. Pô, obrigado, cara. É Muito aí, foda. Onde, onde é que manda fazer um troço desse? É então, O tabuleiro aí da Ponto do Xadrez, que é uma loja que faz o tabuleiro, e a inscrição aqui foi numa... Faz laser na madeira aqui. Half laser. Ah, ponto ponto do xadrez. A loja que tem o tabuleiro, tem mais um que eu trouxe vocês sortear aí também. Ah, ah é! é aqui, Obrigado, cara. E é, não é sortear e é concursar. Se tu é, falar é. sortear, o vagabundo vai é, me fuder. Tá, né? tá. é, concursar em concursar. O <laughs> pessoal não pode sair da live pra concursar <laughs> um tabuleiro. Ô, <laughs> é. oh, mas tu é grande massa. Você é GM, é isso? Isso. O que, que significa isso? De verdade? Você tem que conquistar algumas... Oi? Você tem que chegar numa pontuação, que é tipo um ranking, e conquistar três resultados específicos para ter isso, né? Mas geralmente você passa através de outros títulos. É uma titulação que... É, ser pra sempre, é vitalício. Depois que você atinge Grand Master, você para sempre vai ser Grand Master? Tem, uns, tem dois três casos que perderam título por causa de trapaça. Ah, caralho. Só trapaça o enemigo nesse título. Extremos, assim. E que pontuação você precisa ter para poder tentar cogitar o título de Grand Mestre? Você tem que ter 2.500, mas isso no, no presencial. No presencial. Não é, tem nada a ver com online. Online não tem título. Pode crer. O ranking online. do online é parecido com o do presencial? Um cara que normalmente tem 2.500 no online vai ter também no presencial? Não, é um. Não. Depende aí do site seja mas comparar com o chess.com, você vai ter. Uns 200, 300 pontos a mais no, no site. Entendeu? Mais ou menos, depende. Média. Porque tem gente que joga bem partidas mais longas, tem gente que Sim. vai jogar melhor as partidas mais rápidas, né? Então, depende daí. Entendi. E, um. e, e como foi o seu processo para chegar em GM? Cara, foi. Eu consegui com 23, 23, 23 anos. Eu tinha conseguido o de Mestre Internacional, que é o que vem antes, com 18. E eu tava. Sub... É, 18. Eu tava subindo rápido assim. Eu falei, agora vai ser moleza, né? Eu grande mestre, né? E aí foram hum. mais 5 anos, né? Porque. É, 2.400 pra mestre nacional são 100 pontos até chegar lá. Que, assim, é bastante até, porque você vai mudando um pouco em cada competição. Mas eu achei que ia chegar rápido, né? Mas aí foram 5 anos. E a gente tá falando de, de criançada que chega com 12, 13, né? Pode não, <laughs> mas 23, pera, mas demorou 5 anos pra tu fazer 100 pontos, é isso? E, sim, além disso, os resultados que a gente chama de normas, que é você tem que ter um resultado muito acima do esperado, uma competição internacional, mas tem que ter três vezes esse resultado. Tu tinha é. o rating e demor demorou para tirar a norma? Entendi. É o rating eu consegui, che eu consegui chegar antes até assim. Chegar uma vez ali já mesmo que caia, depois já ele já considera que já teve. É, eu Entendi. Antes, mas aí depois as normas era depois, né? ah, então, norma, aí, então aí tá aí aí essa normas, essas normas aí. Uhum. É, o que, que é um resultado muito acima do esperado? Esculachar todo mundo rapidão? Como é que é? Não, não precisa ser rapidão. Pode ser, <laughs> Pode ser lento. Mas, Mas tem que esculachar. Que esculachar. <laughs> é, tipo, Entendi. a primeira, a, a última que eu fiz foi no campeonato na Romênia, que eram 10 é, jogos, acho que eram dez jogos, e acho que eu fiz, tipo, sete vitórias, um empate e duas derrotas, uma coisa assim. Mais ou menos. Dentro daqueles... Aqueles adversários que eu enfrentei. Então, uma pontuação muito alta de acordo com contra adversários que tenham titulação também, que sejam é, de outros países, né? Porque grande mestre internacional é o título. E, e estando, você sempre esteve no Brasil ou você morava fora? Não, sempre, sempre morei no Brasil. E como que era participar dos campeonatos presenciais que você tem que ter para ter o ranking estando no Brasil? Ah, a gente tem bastante competição aqui, mas geralmente você vai. Pra fora para tentar esses títulos assim. Entendi. Porque aqui você tem competição pra, pra, pro ranqueamento internacional. até tá um certo limite. Aí para você pegar esses títulos quase sempre, você tem que para fora, jogar é na Europa. Um né? Bancado por si mesmo? Por si mesmo, é No começo é. Caralho, Puxa. isso fica é foda, né? É, a gente tava falando o que precisa para ser muito bom no xadrez. Você precisa de muito apoio. Então esses garotos conseguem novos aí, tipo, o próprio Kalsen. Virou de mais com 13 anos. A família dele se mudou. Eles, na, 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 eles são noruegueses, acho que eles foram morar, não sei se foi na Espanha, algum país mais pra centro da Europa ali, é, só por causa dele. Então, para ele virar grande mestre. Então as famílias se mudam, assim, ó, claro, esse foi um caso extremo. Mas, assim, é muito investimento. O, o xadrez é um esporte muito simples de você jogar, barato, você de um tabuleiro só de, enfim, de plástico, para jogar, mas. E de cérebro para caralho. É. Né? <laughs> pra, pra brincar, não. É, pra brincar não. Dá pra... É, mas mas para você viver disso aqui, você precisa, precisa ser pica, né? Você tem que ter é. alguma qualidade que encaixa no xadrez. Tem diferentes tipos de inteligência que talvez você possa precisar ter para xadrez. Mas não é necessariamente todo mundo que joga, é, sei lá, bom em matemática, que é um mito que o pessoal fala bastante, né? que tem que ser super inteligente. né? Eu sou... Vocês não são bom em Ativou. matemática? É, eu sou normal. Como que você era no, <laughs> no colégio? Você era bom aluno? Era bom aluno, mas era um desempenho médio. Não era nada surpreendente, assim. O que o pessoal e... mais. Oh, desculpa. E é por isso que tu não é profissional. Pode ser. Pode <laughs> ser. É. Era, era... Não, não era. Era bom na escola ali, mas depois na faculdade eu já. <laughs> achei muito difícil matemática. É. fez é. faculdade é. de matemática? Mas... Não, fiz administração. Aí no... tinha um pouquinho de matemática mais no primeiro cálculo, achei que era Sim. impossível já. Tava feliz com a matemática da escola só, né? O <laughs> que, que a galera mais gosta do teu canal, assim, de assistir análise? É o GM Sup ganhando do Magnus Carlsen. Oh, tá por dentro. Ah, tá vendo? O... E lembrou do Sup contra o Magnus ainda. É. é o... No canal, é... sai bastante vídeo de análise, vídeo jogando, né? No início do canal, o que o pessoal mais gostava era ver jogando. Tipo, eu entrava ali no site do chess.com, jogava e narrava o que eu tava pensando. Esse era o enfoque principal, né? Aí eu tentava... Foi difícil no início fazer, mas eu tentava falar exatamente o que eu tava pensando no jogo. Para que quem estivesse acompanhando sentisse como se estivesse jogando, né? E daí, no início foi isso que, que funcionou bem para o canal. Aí depois eu fui tentando fazer análises de partidas, né? Porque daí tu consegue buscar temas da atualidade de xadrez e daí dá um conteúdo diferente, né? Pode Aí ser. eu juntei isso daí. Então eu fazia jogando de vez em quando, de vez em quando analisando. E depois de um tempo eu comecei a fazer lives, né? Jogando. Uhum. E mais pra frente eu comecei a fazer lives de eventos daí. Que é o que deu mais certo no canal hoje, é o que dá mais sucesso, né? Ah, legal. É fazer live de evento. Aí você o acompanha. O vai lá, joga, eu streamo ele jogando, <laughs> pum. O pessoal curte vale. e fica acompanhando. Da hora, imagino que você virou tipo um jornal do xadrez, né? É, mais ou menos isso. Tem outros canais que fazem as mesmas coisas, né? Sim. Mas isso é bom pro xadrez, mas é basicamente isso. Em relação a eventos da atualidade, o pessoal entra no canal e se atualiza como foi a partida do dia da Copa do Mundo. E tu vai cobrindo esses eventos assim. Pode crer. E ao vivo também, que é legal. E no cenário do xadrez, é, todo mundo é parceiro ou tem os filha da puta? No Brasil, hum, tô dizendo. Não, é bem. é bem parceiro. Tirando é. o Kiko? É, a maioria é. A maioria é. É, a mas... maioria é assim, tipo... Mas sempre tem. A, a gente, o, o contato é sempre, tem, é sempre né? online, né? Sempre uhum. tem. Mas eu nunca tive problema não, com ninguém, assim, de é, a gente... participação em lives. Que nem quando o Cricor tava na Copa, a gente fez... Tava vários canais streamando. E daí, em algum momento, que o Cricor demorava muito pra dar os lances, né? <laughs> Aí, em algum momento, a gente fez uma reunião e ficou todo, cada um streamando em um canal. Mas todo mundo ah, isso ah, é participando... Legal, é. Só a voz não, é assim no canal legal. do outro, né? Legal, legal. Comparado né? com outros acho que é bem. É, tipo, é eu bem, acho é bem, é, é bem unido, Não é assim, uma competitividade cara. tóxica entre as, as pessoas. Não, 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 não isso não, não, isso não. Não, não tem, não. Não tem não. aquele lance de tu olhar torto pro maluco assim, pá. Não, não. Eu acho que tem uma legal. mentalidade e, muito grande nos canais, é que é divulgar mesmo o xadé, porque é um nicho, né? Então todo mundo vai. Todo mundo, se ajuda, todo mundo né? quer que cresça, né? Sim. Então eu sinto esse apoio, assim, e ajuda. Entre os canais, né? Tem três nas Olimpíadas? Nas Olimpíadas de verão, não. Não. Tem, tem Olimpíada de xadrez separada. Ah, entendi. Você sabe o motivo. Tem. Eu não sei o motivo disso. É, o xadrez ele é, ele é considerado esporte olímpico, mas ele não tá nas Olimpíadas. Ele tem os requisitos né, de ser praticado em não sei quantos enfim, continentes, o número de pessoas. Mas uhum. eles parecem que tentam, às vezes, colocar o xadrez lá. Mas a Olimpíada de xadrez é independente disso. Vai continuar acontecendo. Mas eles tentam que tenha nos Pan Americanos, que tenha nos Jogos Olímpicos. Agora, não sei se isso. Vai acontecer, a gente não ouve muito disso. Não seria sim. legal se isso. Ia ser né? muito do caralho, porque ajuda a jogar ah. um holofote ali, né? É, é não, demais, né? tem é. muito esporte na Olimpíada que só vê nas Olimpíadas, não é. vê em outras é, épocas é tipo do tipo ano, agora, né? É. O xadrez ia ser legal mesmo, porque daí todo mundo ia ver o xadrez. É, a gente agora podia gerar mais interesse. Ganha mais força até, né? É. Com o jeito que ficou no passado, né? Sim, do jeito sim. que cresceu, de repente, para as próximas, né? Tem que é, crescer. Eles estão se movimentando para isso, né? A entidade, enfim. E quais, são, e quais são os eventos que tem Tem a Olimpíada do Xadrez, que é mais que tem, assim, grande, foda mesmo, internacional, pá. Tem a Copa do Mundo, que eu, eu joguei mês passado, que é uma, cada dois anos, né? Ah, da hora? E da aí, hora. qual que é o nome da Copa do Mundo de Xadrez? Copa do mundo de, mundo de Xadrez. Né? Você falou. <laughs> entendi, entendi. <Exatamente. risos> Bom, e é uma, uma organização federativa? O que, que é? Quem? quem que organiza esse negócio? A, a FID chama, que FID. é a Federação Máxima do. Federação Mundial de Xadrez, né? Da hora, e quem, quem, quem comanda a Federação Mundial de Xadrez? São os próprios xadrezes. Enxadristas enxadriz. Ah, cara, tá sabendo? É, eles mesmos. Tem, tem lá, tem as eleições a cada acho que quatro anos. Entendi. Se você for GM, né? você pode votar. A votação é por país. As federações votam daí. Entendeu? Aí tem votação, tem também. Enfim, as campanhas também. As e é política, legal esse tem isso. Campanha. Tu já ah, tentou imagino. se meter nessa porra? Cara, eu fazia parte da chapa que tentou é, ser presidente, da ganhar as eleições da Confederação Brasileira de xadrez, agora, é. ah, em é? dezembro. Entendi. Que uhum. a gente passa por problemas aqui também. Ah, é? Qual que é o problema que tá rolando aqui? Ah, a gente, assim, a maioria dos jogadores e mesmo do público discorda muito do que a Confederação faz bastante tempo. O que, aí... que eles fazem de merda? Sem se Cara, queimar. Caralho. É, não, muita coisa. <laughs> tipo, muita coisa, assim, não faz campeonatos legais, não dá patrocínio, não fomenta. Sim, não fomenta. Principalmente não fomenta, a gente tem uma dificuldade muito grande de comunicação. Então, assim, é, muita gente reclama desde o nível amador e dos, dos jogadores profissionais também. Assim, questão de regulamentos, né? De não ter uma estrutura de. <coughs> Das as convocações Não serem justas <laughs> para as competições também? A gente teve muitos problemas já. Entendi. E aí a gente tentou. Tem uma panelinha? Tem. Tem. Tipo, isso faz bastante tempo que tem. A gente tem tentado mudar isso, tem uma turma e. É, o público também tem essa essa noção. Sim. Essa, essa opinião, né? E Mas quem aí... que vota dentro da, dessa eleição em então, vocês? As federações é, estaduais votam. E quem, <laughs> quem que controla o voto das, das estaduais? O, o presidente de cada federação. E quem colocou eles lá? aí ah, os clubes os clubes os clubes de cada estado sim sim Entendi. geralmente são os clubes o que, né? que é um clube um clube são os clubes filiados é, é, a ele paga mensalmente para ser um clube É, eu acho que aí cada federação estadual vai ter o seu, seu sua regra sua regra é isso Entendeu? mas é, geralmente são clubes que enfim que são filiados né as, as entidades é tipo e... uma cooperativa sabe, essa, essa essa parada não as, as federações? É, quem, qual que é a lei que regimenta esse tem, negócio? Tem, cada uma tem um estatuto, né? Tem um estatuto, e aí você tem ali, tem as eleições também internas. Entendeu, né? entendeu. É, enfim, tem essa, essa questão que a gente. E vocês não que... ganharam, cara? Não. Que não. droga. É, a gente teve um problema em relação aos, aos votos, as federações, muitas estavam irregularizadas por motivos não muito claros, né? enfim. Hum. Problemas de. Um Caralho, mano, é né? o bagulho é do mal, mano. Do, do... É. do mal, é? Máfia Ô, do X3. É? Ma... É? É, tu votou verdade. em quem? Não, votei na, no, no, na chapa A. Ah, na chapa A, entendi. Porra, só que aí, na moral, tô olhando aqui, tu não podia ter Acho votado que... não, mano. É... Tá meio errado esse negócio. Caralho! Ih, no final da conta, sua licença foi caçada. Olha Puta merda. Minha... Ih, tu votou errado, teu. Dei... Que coisa, né? Se você tivesse votado no lugar certo. E a gente até fez uma live com, com o Rafat para. Chespra... No um cimento. Hã? No cimento <laughs> é Sim, antes, exatamente. Fez a live com ele pra falar um pouco sobre as nossas ideias. Quais são Bom, suas ideias? Não, eu, eu abri o canal ali para eles trazerem as ideias, porque na época eu também não sabia de todos os detalhes Entendeu? de tudo que estava acontecendo. É, Aí... mas ele abriu o canal pra gente trocar uma ideia, porque. É, para divulgar o, o isso não pro sabe público muito do disso. xadrez, né? Essa parte de, de política sempre é muito complicada e não chega muito nas pessoas. Então a gente conseguiu pelo menos passar isso para as pessoas e enfim, quem sabe daqui a quatro anos as coisas mudaram um pouco mas a gente tentou fez fez um site tentou se organizar bem é, e tudo tem um início também tu começa assim depois vai melhorar na próxima já fica mais é, a e... gente fica sabendo né e vai melhorando entendi e a própria federação internacional aconteceu isso também tinha uma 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 panelinha vamos dizer durante muito tempo durante décadas e agora entrou uma outra uma outra turma com muitos profissionais jogadores mesmo ali na diretoria que é importante para dar uma vivência ali né de quem joga mesmo então isso é muito legal Muitos não adianta ter um burocrata lá, por foda. -se. Exatamente, é, pelo menos uma parte tem seus jogadores que estão é. no dia a dia ali, né? Então, Entendi, é, tem entendi. Um... É, Mas a parte que... de política sempre É, em todos, es... tem um rolo, em, isso... qualquer... em vários esportes ah, ah, isso, né? Sim, é claro, sim. não, não, não é só. tem jeito. Claro. Mas isso, como é que é uma má gestão de uma de uma federação, uhum. como é que ela impacta na tua vida de jogador profissional? É diretamente? É o que acontece muito, é que os jogadores acabam e eu já vi vários exemplos disso, acabam desanimando. Então, no xadrez, se você é profissional, a gente fala profissional de xadrez, é, as pessoas imediatamente pensam que você é um jogador de xadrez e ponto final. Mas você tem pouquíssimos jo jogadores no mundo inteiro que são 100% só jogadores de xadrez. Todo mundo acaba fazendo alguma outra atividade profissional dentro do xadrez mas não só jogando. Então, te estimula mais a fazer outras coisas, né? Enfim, o principal que sempre foi o, o tradicional para isso é você virar treinador também, dar aulas de xadrez, né? Hoje em dia você tem mais opções com o YouTube, com o Twitch, enfim, fazer lives, uh -huh. fazer criar conteúdo. Então, é isso. Muita gente acaba desanimando porque vê, vê essa falta de, de perspectiva, né? Porque mesmo além dos profissionais, quem tá começando, é, é legal você ver a coisa dando certo ali, né? Você se espelhar em alguém, se espelhar, pô, se der tudo certo aqui, eu vou virar um um grande mestre, você é um dos melhores do Brasil, e isso aí vai me garantir uma vida tranquila, ou né? Posso tentar ser um dos melhores do mundo depois. Entendi. Mas esse é um é dos problemas, né? Enfim, não é, não, tá longe de ser único, mas é pra gente conseguir ser um dos melhores do. ser mais destacado no mundo. Né? E se tu. Desculpa, cara. É porque o Monark tá assim pra mim, ó. <laughs> que você ia falar alguma coisa esperava você falar ah, eu não pude p... evitar de rir cara Esse <laughs> moleque é muito esquisito oh, e o, o, o Queens. Ah, ganhou... era isso tava olhando é né, filha da puta não não mas antes <laughs> eu ia te perguntar o é, que, que, que que a tua chapa ia fazer de assim imagina que vocês ganharam o que que a, qualquer não, não precisa falar mal dos outros caras que tal tá, claro. mas o que que a tua chapa faria é a primeira coisa importante assim é conseguir é, escutar bastante o que, que as pessoas estão dizendo, né? Porque a gente tem essa... Eu não vou falar, tá bom. Eu não vou falar, não. Mas é, tentar entender não, o que Não, você as pode pessoas... falar. Eu só não quero é. te fuder, é não, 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 tranquilo. Isso aí tá... A gente falou aquele <laughs> dia também. Tá. Fala falou boa. bastante aquele dia. Então tá bom. Então vai então, fica... te falar. Você fala. fica à vontade. A gente aqui é a Suíça, irmão. Todo mundo vai te falar. Tá tranquilo. Mas o principal assim, é assim, a gente poder ter uma conversa legal tanto com os jogadores é, como com o público de man... Os jogadores profissionais, com o público de maneira geral, entender... É, localmente, que as pessoas precisam também, né? então conseguir dar mais voz para todos os estados, né? não ficar nessa coisa né? dependente ou não do voto, mas sim tentar que todas as federações possam ser regularizadas, possam participar né? de uma eleição. Poderia até pensar em mudar a o eleição. O sistema de eleições, né? Isso, para ser para os jogadores, a gente tem essa proposta. também. Não pro clube decidir, né? Meio é autocrático não... isso aí, né? Caralho! É não, não. O cara tirou do <laughs> cu essa É, não, é não para as federações só poderem votar, mas que os é que... filiados possam votar também. Sim. Aí seria um, enfim, não sei quantos filiados tem hoje. Aí acho seria que... democrático. 4, cinco mil, vo... é, mil filiados, mas poderiam ser mais, poderia abrir mais e rever muitas coisas, né? De taxas, enfim, que a gente tem essas Eu acho que todo mundo e... que pagasse uma mensalidade do, da Federação de Xadrez tinha que poder votar. É uma das ideias, sim, é, que a gente... Pode é... ser. Vocês é, ganham um vínculo de renda uhum. e aí ele tem algo que ele tá ganhando por, por investir na federação de xadrez, né? Que é o direito a decidir para onde pode vir a federação vai. Sim. Xadrez é uma sim. parada muito democrática, se for para pensar, justamente pela parte de, de ele ser barato, de você jogar, é, né? Sim. Muito mais barato que um Free Fire, até. É, você literalmente. Pô, o, o site. Mas peixe, bem que esse aqui é cara pra caralho. Não, tudo bem. Essas peças aqui é. mas, o, mas o no próprio chess.com, tu entra ali e joga e acabou, pô. Pois né? é, e é rapidinho, é tipo, qualquer celular roda, tá ligado? Sim, sim. É, é isso. A é parte isso. online evoluiu muito. Eu, é, o pessoal jogar, né? É, pra, é, é o que a gente tava falando, a prática sim. básica ela é super barata, né? O que, é, o que acaba sendo um pouco restritivo é que pra você treinar bastante, viajar bastante, acaba sendo muito caro. Então, acaba sendo assim, no começo. É realmente democrático, mas depois começa a ficar <laughs> Elitizado. Sim. É, foi. Fica. Foi mais ou menos o que aconteceu comigo, por isso que eu parei meio de jogar. Como que foi essa história? Por, cara? Eu comecei a trabalhar e não consegui mais jogar. Mas você é Co bom, no, né? No xadrez. É. Que ranking que tu é? Eu não, eu não tenho nenhuma titulação, nenhum. Mas que ranking do, do xadrez? No chess.com? É. Ah, 2.380, 2.400. Você é bom pra caralho. Ali. É, tô... no, aqui, é fica ruim eu falar ser, de mim é. mesmo, né? É. Mas seria acima da média, né? Um po... acima bem da acima da média. É, bem acima da média. Não, no, no é, no acima da média. To, a média top, é mil, não é? A média é mil. Ele seria top, sei lá, 1%. No é, site. naquele, naquele porcentual do, do. Então, do então tá bom, né? 99,8% Então é que, tá bom, né? E é do mundo, é, não é do Brasilzão, né? É, é do mundo, do pessoal que tá jogando online. Mas é que nem o Cricor falou, essa questão de tu jogar os torneios. É difícil de fazer isso. Quando eu tava no ensino médio, eu jogava torneio no estadual lá no Rio Grande do Sul, né? Aí tinha o rating lá, que era o rating oficial da Federação Gaúcha, que depois foi extinto, né? Ficou só o da Confederação Brasileira de Teadrez e o rating internacional. Entendeu? Aí. Ah. Só que quando eu comecei a trabalhar, que terminei o ensino médio, que daí tinha uma rotina de trabalho, ali eu não conseguia mais jogar torneio nenhum. Ah. Porque normalmente os torneios oficiais, esses que o Cricor joga, às vezes, é cinco dias. Entendeu? E como é que tu vai jogar trabalhando? E os torneios Aí pagam? Aí conseguia mais. Dinheiro? Não, pagam dinheiro. Quanto ganham. que paga? Ah, depende do torneio. Não é tão alta a premiação na maioria dos torneios. Porque lá no filme do Gu No, no sério do Gui's Gambit, a mina comprou uma casa com o dinheiro do torneio. É, mas lá ela era da elite, né? Entendeu? É o, o assim... Ma o, É, mas o Magnus é podre de rico, né? Isso, mas ele, né? Assim... <laughs> é, é, seria a Beth é ela o Magnus, é, quase. É, você tem podre, podre de rico mesmo, de xadrez, você tem... Os top 10 ali, talvez, né? Ah, acho que dois ou três. Mas assim, que são muito ricos, acho é. que... E eles ficam ricos calcinho, como? Do, dos prêmios é que o Carlson é... Ele tem muita também publicidade, né? Os patrocínios. Ele é Famosão, né? Famosão, é. sim, fez. Foi modelo de, de, de uma marca de roupa, não um tem né? Ele atrás, é bonitinho, né? Tá meio gordinho ele, agora, mas é bonitinho. É, o xadrez, essas <laughs> coisas. É, é mas... podcast também. É. é, mas só o campeonato mundial, lá acho que era um milhão e pouco, né? É, não, é, é que, que ganhou de mundial, dólares. Lá, é, já tá rico, já é. ganhou um mundial. Ele né? tá, tá já bom. ganhou várias vezes. Ah, é? É, ele é se de... ele soube investir, ele, é, ele deve ser inteligente, né? porque, afinal, é um grão-mestre de xadrez. Dá é, ah, tempo pra caralho que ele é grão-mestre de xadrez. É. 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 é, mas tem que desmistificar um pouco essa parte do inteligente pra jogar xadrez. Né? Ah, mas, assim, não tem como qualquer pessoa Qualquer pessoa normal pode jogar xadrez. Não, pode jogar, mas não chega no grão-mestre. Hum, não, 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 não chega. Com, não com tem uma relação de QI com... Apoio, com... Tem certeza chega. que tem. Com certeza tem. Talvez. Hum, né? com certeza. É uma aptidão, é uma aptidão. Quer porque dizer, então, criança, que tu pode ser burro criança, pra caralho. Pode, pode não, ser. Que me fala um grande mestre burro pra caralho. Não, eu, não... não podemos falar aqui. Não, não, tem, não tem ninguém burro, né? A questão é: tu não precisa necessariamente ser um, um super QI de jogador de xadrez. De jogador de xadrez. É. Não, só pode me Às vezes o pessoal fala: ah, tu joga xadrez é inteligentão. Não, tem uma inteligência média normal, entendeu? Tu pode jogar xadrez. É bom, o tipo fato de... é que. Pode tu ser nerd... bom no xadrez. A, o fato é que se tu joga xadrez e tu é bom no xadrez, tu é um nerdola do caralho. Isso Neto. é fato. É porque isso não, acho mas, que atrai mas, muito os nerdolas. É, é que, é, é é que, que eu não acho. Não sei ia contestar o ponto. É ah, dos nerdão? É, eu ia meio que concordar, mas. <laughs> é, eu não sei é Eu acho que no xadrez é o mesmo público que tem hoje de gamers, por exemplo. Que, um, é, um o cara... que é um monte de nerdola. É um monte de nerdola. Pode ser, não, mas, mas é não é todo. necessariamente tudo nerdão, que né? come cheetos. É, não. eu fui sempre mais caseiro. gostava de jogar. Só que xadrez, videogame e tal, igual qualquer. Gostava de jogar. Gostava de e não jogar. gostava de transar, né? <laughs> é. Não, não, não. Todo nerdola <laughs> gosta de transar. É, é só não consegue. Não consegue. <laughs> Mas não, eu, eu vejo mais ou menos similar com uma pessoa. Um gamer, assim. O cara fica Não, assim, não, incrível, não eu com, certeza, certeza, Rafa, com certeza, Rafa. Com certeza. Vai evoluindo. Ah, é que assim, ó, tem os caras. É muito difícil ter um cara bom pra caralho num jogo que não é um nerdola. Tá ligado? É, existe, existe. É porque pra te ser bom, para ser bom. Oh, Já não me parece ser nerdola. Porra, você viu as dancinhas que ele faz de anime? É que é, é, às vezes Eu o nunca cara. Vi. É, porra, então tu tá por fora. O cara é Master Nerdola. Top <laughs> e é ultra nerdola. Desculpa. Errei. <laughs> é, é que, tu, é que tu tem que passar muito tempo fazendo a mesma coisa pra te ficar muito bom. Uh -huh. É, e é coisa que... de nerdola, é qualquer nerdola. jogo. Nerdola é é... é, qualquer é jogo. bom no Dota lá, tu passou muito tempo jogando Dota quando tinha pessoas é... fazendo outras coisas. No xadrez, pessoa que pessoa coisa. que decide dedicar horas, anos da vida dela em algo 2D, 3D, que não é a vida real, é um nerdola. É, é, pode ser. É, eu acho que vai atrair muita gente assim que gosta de ficar numa boa ali sozinha, porque você tem que, quando você começa a realmente se destacar, você tem que passar. Sei lá, eu passei muito, muito tempo quando eu tinha, não sei, 12, 13 anos assim. É. No meu quarto, sentado ali com o livro a, durante várias tardes, estou no xadrez. Isso é, é normal? Eu Ner, isso é nerdola. Léo, mostra <laughs> uma, uma. Como, diria, como o, o monarca disse antes, ali, é uma pessoa introspectiva, né? É. É. É mas é, Leandro. Sim, mas é, é pô, muito. mas eu não tô falando que você é rápido, É mas não, não, quer... não, não. E eu, não. eu, eu também, eu sou é maneiro pra caralho. eu também sou, sou inteligente nerdola. aqui ponto de pra mestre Não, é uma característica, é. não, mas... É que a pe... é, se tu gostar eu muito de uma coisa, você vai fazendo. Né? É igual o jogo, é igual a mesma coisa que jogo. Então, é, só sim, que, afinal, é um jogo. É, é um jogo, é um esporte, né? Mas é um jogo, Ou, vocês são viciados em jogos, né? Dá pra dizer que vocês são, a vida é dedicada a isso. Vocês acreditam que a vida é um jogo? Não, agora eu parque com Matrix. Não, porra, tu eu não esperava essa não, essa? não, essa eu não tenho. Tá Monarcão. Monarcão é desse. Eu achei ele que vamos... ele ia falar alguma coisa. Ai, e agora é xadrez. Não, é que Matrix. Introspectiva É, coisa, né? É Monarca. Explica a cara. tua teoria. Por que, que tu acha eu que a falava. vida é um jogo? Vai. Não, porque a vida é um jogo. O que é, que, é um jogo. O que, que é um jogo? Só que só joga uma, uma vez, talvez, né? Não sei. É um jogo hardcore. É, é. Não sei se joga uma vez <laughs> só também. É, é vai como entra... uma É, enquanto tá jogando, a princípio é uma vez só. Então, aí vai que, que tu morre e tu. Pum, acorda, caralho, maneiro esse jogo. Agora vou eu vou começar de, vou novo. de novo. Agora eu vou de <laughs> cachorro. Bota uma ficha. <laughs> a, a pergunta é: tu iria de novo? Depende. É, depende do que, não, que, não é, é. É, é que eu, eu acho que tanto, iria, iria, gente, eu, iria eu iria eu iria depende eu iria. do contexto de do que é o pós aqui entendeu se eu vou imagina se eu morro se a gente morre e aí no pós vida a gente descobre que a gente é um ser infinito se a gente não morre e a gente pode ter a experiência que a gente é, quiser entendi. o quanto tempo a gente quiser e foda-se porque e gente... se isso aqui for uma parte desse de tudo isso. Então, é, é, faz sentido, porque o único jeito do, de alguém que já que é infinito, que é imortal, ter uma experiência que é verdadeiramente transformadora pra ele é ele esquecendo de tudo quando ele tem experiência. De tudo que ele já sabia pre, previamente. Porque ele consegue ter uma experiência sem a, a, o bias do conhecimento prévio. Não, mas eu achei que o teu raciocínio ia ser: se tu descobrisse que tu é uma pessoa infinita lá, tá no jogo. Hum. Aí tá, vou voltar a jogar, porque eu sei que se. É qualquer problema aí, eu sei que é superficial porque eu sou muito não, maior. Mas você só... Agora, quando tu tá aqui, tu não sabe, né? Exato. Aí esse é o medo, né, da, Mas da você vida. só pensa que saber. você voltaria porque você tá pensando com a sua mente finita. Que se você tivesse pensando com a sua mente infinita, você vê que é legal essa experiência, já tive, vou para outra. Que eu sou infinito, foda-se. E outra, o que, que um ser infinito mais deseja? A gente não sabe não como perde é um infinito, pouco a infinito, né? Daí? Só, só tem o um jogo. Perde um pouco. É infinito, só é. tem esse jogo ao é lançamento então lá. É, perde, então, perde. É <laughs> Por isso que você <laughs> se condiciona a essa vida. Melhor. Que é finita. Que é finita. se acaba se impondo alguns limites. É, porque o, que, que, o que, que um ser sem limites vai querer? Eu acho que perde limites. totalmente a graça. É, ele ele perde limite. a graça. Ele quer o que ele não tem. E aí a gente escolhe, ah, vou me submeter a minha, minha consciência a uma experiência. E a gente nasce. E aí a gente tem essa vida aqui que a gente não entende nada. fala, cara, passa 80, 90 anos, fala, cara, por que eu tô vivo? Que merda é essa que eu tô vivendo? Mas na verdade foi algo que você decidiu antes porque tu queria ter uma experiência que você não poderia ter Na a verdade condição. é que é mó gostoso acreditar que tu vai morrer e tem alguma coisa. Isso é muito gostoso. Que tem alguma coisa é, depois? Isso dá é dá uma é. tranquilidade, né? De... É, é, isso. Pá, é acha que ninguém que dá? Eu, acho que dá, eu acho que te dá um, um certo. Uh... É, é meio que um, uma esperança, hum. tá ligado? Porque assim, morrer e acabou, fudeu, é triste. Mas é bom ter esperança? Ah, bom, é se bom. algo depois, significa que isso aqui é só um pedacinho <laughs> do, da experiência é, completa. Eu é, gosto bem, mais desse pensamento mais também. É porque que seria, não vai acabar, né? É que seria meio burro, meio tosco uma realidade... Dessa, tá ligado? Uma realidade onde você vive, morre, acabou e foda-se é, Mas é bem possível, 50% de chance pelo menos Não, totalmente, mas é, mas é meio tosco Tipo, na minha compreensão de ser humano é meio tosco A gente ter toda uma realidade pra porra nenhuma Que nem eu trabalhava com eletrônica Na eletrônica tinha um negócio de máquina, né? Que é, é... Fazendo a filosofia, a analogia assim pra uma pessoa Quando alguém pergunta, ah, o que é que tu é? Quem é tu? Tipo, não tem uma resposta precisa para isso Basicamente, se tu fosse na uma máquina, tu mesmo seria só a parte que toma a decisão sim ou não. Isso é o que tu é. Se tu parar pra pensar, é isso que tu faz. Sim. Só diz sim ou não. É só, só isso que tu faz. Não faz mais nada além disso. Sim. O tempo todo. O tempo todo. Não somos na... uma máquina de decisões, né? É, só que só duas. É sim ou não. É só o que tu faz. Louco, louco é, bem né? estranho, é meio estranho, né? Meio tipo, dualístico universo. É, aonde tu chegou? Vocês estão aqui fazendo um podcast. Vocês chegaram aqui porque vocês fizeram... Algumas decisões que fizeram isso acontecer. Mas foi só sim ou não, em algum momento da vida de vocês ali. Foram mi milhares de micro decisões de sim. Milhares ou não. De, de sim ou não. Só isso que tu faz. Louco, né? E que é é, você tá assim, indicando viu? nesse papo que a gente funciona igual um computador. É, se fosse. Se tu foi programado e tu responde sim ou não, parece que tá criando coisas aleatórias e infinitas ali. Mas não, tu só disse se eu quero fazer ou não ela. A tua é simples daí, seria bem simplesinho. Quando né? uma máquina só deixa... toma decisão. Quando um computador de xadrez está chegando numa jogada, é uma questão de sim ou não para ele? É, no computador de xadrez op... é banco de dados, né? É <laughs> comparações tem mais opções, e né? tal. É, será que ele pensa em só sim ou não? Talvez sim, né? Talvez essa estratégia é melhor para mim? Sim ou não? Não, então vamos para outra. Essa estratégia é melhor para mim? Sim ou não? Sim. É porque é realmente difícil pensar numa tomada de decisões que não envolve uma decisão binária, né? É que é. eles têm uma. É, essas novas têm uma coisa que eles conseguem. Simular os jogos a partir de uma tal situação. Então está com uma situação ali, ao invés de ele tentar pensar qual que é a melhor jogada ali, ele simula milhões, sei lá, de jogos a partir daquela situação e ele começa. É um palpite do que, que ele acha que vai dar mais certo ali. Sim. Então ele simula é. jogos, imagina, em uma fração de segundo ali, a partir dali, até o fim milhões de vezes é um negócio. Mas eu acho é, que mesmo esse, assim, mesmo assim, mesmo assim, é assim ele é. tem que se perguntar, essa jogada foi boa sim ou não. Mas daí tudo se sim, resume sim. Aí, É, aí, é aí. Tudo, eu, acho eu acho que é o ponto se tu, tá resumindo é, pessoa o ponto a pessoa é isso, dele. tudo se resume, né? Sim. Mas que nem a questão que tava falando, tipo, é, é muito mais legal coisas que são infinitas, né? Não gosto do finito. O xadrez é isso. Por exemplo, os jogos antigos que os mapinha pequeno, tô, ninguém quando saiu um jogo que tinha um mapa maior, todo mundo ficava, nossa, um mapa, um mapa muito grande. Tá simulando esse Agora está grande demais. Agora é. tá grande demais é. que você não consegue nem. Mas o xadrez é um jogo infinito. É uma das coisas que atrai, né, quem joga xadrez. Pode crer. É, Não tem limite. Que nem tu falou, ah, os computadores chegaram no limite? Na realidade, não. Daqui a pouco desenvolve um computador que ganha do computador atual. E como isso aconteceu? Porque só ficou mais profundo o caso. Vai saber ali. se é a programação quântica, mas, né? Mas é que nem o Krikor falou é. da questão dos átomos lá. Ele é infinito. O jogo de xadrez já começou no mapa máximo, entendeu? É, não, <laughs> é um jogo com mapa não infinito Não tem atualização, já. né? Não tem atualização. Vocês chegaram a assistir o Kings Gambit, né? Imagina. Ah, sim. O que, que vocês acharam da série? Ah, eu achei top, né? Eu gostei eu... bastante também. É. Assim, eu tanto... Oh, que interessante. Pra quem não sabe nada, assim... Que eu vi muitas opiniões legais, e mesmo da minha visão como, como jogador é muito legal, porque a consultoria foi feita pelo Kasparov, que é um dos caras consideramos um os melhores do mundo, da história, né? E aí então ele, ele teve certeza de deixar a coisa de um jeito bem feita ali. Que fosse pra... crível. Isso é. Então vocês, como jogadores de xadrez mesmo, raiz, era, foi crível. O que que vocês foi... achavam lá que, que, que foi viajado na série? É, a coisa dos, dos comprimidos ali, né, dela olhar Tu pro, nunca usou uma credo, droga e jogou melhor? É... Não, e acho que nunca ninguém já... Nunca, de, assim, pode até ter usado, mas... para jogar melhor, melhor é. né? Não, é, não a, a série, ela é legal. Tem o xadrez, né? Tem bastante xadrez, mas também tem a história do drama, né? O drama também prende ali. Então ele conseguiu é. juntar o xadrez com uma história que poderia ser feita com outro assunto, que talvez não o é um xadrez. Tem o drama, né? Uhum. Sim, tem, tem o A gente fica ali entra, envolvido na... Da menina vencendo. É. Então essas duas coisas fizeram com que uma pessoa que não joga xadrez continuasse acompanhando. E, e fosse descobrindo o xadrez se junto com a série. Conectar, Acho né? que eles foram espertos em fazer assim. É, Porque eu... se tu conhece só xadrez, uh, se tu não conhece nada de xadrez, tu, tu vai se interessar no, no drama. Sim. E vai, o xadrez pode ir te cativando até o final. E daí termina a série tu vai lá, procura xadrez na internet pum, é pum, acha os canais de xadrez. Então, foi exata... Foi, então, mas <laughs> foi isso foi, que aconteceu. Foi numa pira dessas aí... Pra, no teu caso também foi isso que aconteceu? Aham. Hum o canal subiu... deu uma bombada ah, 100, salve, salve, 100 mil inscritos assim. <laughs> 100 mil inscritos o canal tava, tava próximo de 100 mil depois o Gambi da Rainha tipo subiu 100 mil em 3 meses, alguma coisa assim caralho, hum. sinistro né cara a vida de jogador profissional é daquele jeito mesmo que retrata, cê, é viagem vocês conversam com os outros jogadores, vocês vão pra casa deles, fazem festa louco então, é o... falar isso, essa parte que eu acho mais legal que é conseguir mostrar pras pessoas como que é a vida de um, um campeonato de xadrez Pros profissionais, né? Que ninguém. Não tem a mínima ideia, né? Como que é. Como que nem é. muita coisa. O principal que eu acho que retratou legal é o quanto que ela fica encanada com o próximo adversário da. Então ela não consegue fazer nada direito. Ela só tá pensando qual que vai ser a jogada que ela vai fazer. Que ela pega o livro da Ciliana e fica olhando. Uhum. Então, assim, quando você tá num campeonato importante, você tá acordando e dormindo só pensando naquilo mesmo, né? E aí ela fica toda abalada, Quando ela perde, ela meio, né? Sai, olha os spoilers aí, né? Ela é. sai um pouco ah, Porra, da... quem não viu ainda <laughs> tá de sacabronça ah, também. <laughs> é pra levar spoiler mesmo. É. é. Ela sai meio de si assim quando ela perde, porque ela tá. É a vida dela. É aquela, né? E, e rola um pouco disso também. Rola. Quando ter... você vai competir? Tem rola as festinhas um também? Tem, as festinhas, geralmente. É depende... oportunidade pros Nerdola trepar. <laughs> a galera que a gente... <laughs> É que tem muita gente que. Tem uma galera que... Que tem essa coisa em, é, em comum que é o xadrez, só que às vezes a galera vive em lugares diferentes, né? Então nas viagens o pessoal se encontra e é meio paradoxal, porque você, nas competições mais importantes você encontra o pessoal de mais longe, muitas vezes a galera quer interagir, fazer alguma coisa, só que aí você tem a competição no outro dia, né? Então, você não pode, né? Enfim, não dá para é enfiar aí. o pé na jaca. Tem gente que faz, mas não é legal, né? Isso é... E aí que aí, como na série, né? Ela ficou muito bêbada, foi jogar, se fudeu. Se fudeu, é. É, e tem gente que meio que faz isso durante muito tempo, porque é aquela coisa, né? Vai priorizar a diversão, mas isso vai. Não vai deixar que a pessoa. Impedir que ela seja uma boa jogadora, só que vai impedir muito o progresso dela. Tanto que a gente até brincou aqui do. Que falou que o Calça tava gordinho. Mas hum. assim, você pegar os melhores jogadores do mundo, todos têm uma forma física, de maneira geral, boa, assim, fazem esporte. Ele mesmo faz esporte pra caramba e Sim. tal. Porque isso faz diferença. Então você tem que ser bem de saúde, assim. Né? Todos ali se cuidam, com certeza. Não tem nenhum que vai fazer isso e que ser um dos melhores do mundo. É, tem muitos jogadores que são profissionais que podem fazer isso que vão priorizar outras coisas, né? A diversão, tá ali com a galera, mas. E como isso é que é. que é? Vamos lá. Tu falou que o teu ranking é qual mesmo? Desculpa. Hoje. O numerozinho. ranking. É o. Do presencial. Do presencial é. 2550 como É. 2550. Como é, é como é que é feito esse cálculo? Que eu não sei, desculpa, eu sou burro Tipo assim, se eu jogar com um jogador Do meu nível Ganhar dele é... vai ser difícil assim Vai acontecer, vai ter muito empate Com um o jogador, o jogador do meu nível Mas se eu ganho, eu vou ganhar 5 pontos hum, Caralho, ganhar... o maluco <laughs> Puta que pariu grind. É muito devagar se eu... Nossa senhora, se que grind, grind desgraçado É muito, porque se eu ganhar do Carlsen Que é o melhor do mundo, hoje eu vou ganhar 5 pontos? 8 pontos, um pouco mais Ah, entendi, melhor Ah, entendi e é isso, então imagina para subir 100 eu preciso. Puta que pariu! Uma... <laughs> e o, o empate dá ponto? Se o cara é melhor que você vai dar um pouco. Se eu empatar com o melhor do mundo hoje, vou ganhar três pontos. Ah, bom, bom. Tem Sim. umas técnicas bom, de empate, mas... não? Bom, mas é difícil. Deve ter, né? Tem, você pode jogar bem. Retrancadão. Cagão ali, pode, né? E o GM SUP, é esse cara que eu vejo aí direto no vídeo dele? Quem o é esse cara O que você tá aí? vendo aí? Por que, que ele consegue ele que tá ganhar no Magnus Carlos? Ele come o quê? É, cereal radioativo? Qual que é a desse cara? É. <laughs> O Sup é um jogador muito forte, né? É... Caralho, o Monaco diminuindo o amigo, mané. O Sup. É. Não, o Monaco está ligado na <laughs> parte. Pô, tô dando, Falando do cara. Eu sei que ele. <laughs> É, o Sup é um jogador muito forte e ele é muito, muito talentoso também em partidas rápidas, que é o que se joga bastante na uhum. internet, né? Essa que ele ganhou do Magnus foi uma partida dessas, de três no... minutos. Ah, entendi. Só claro, é muito difícil ganhar do Magnus, em né? Três minutos. <laughs> mesmo na partida curta. Eu vou né? jogar um milhão de partidas lá e não vou ganhar nenhuma. <laughs> Mas ele é. ganhou. e Só que ele não ganhou de qualquer forma. Ele ganhou de uma maneira muito sensacional no jogo, né? Entendi. Que foi um que... sacrifício. É, que não é uma coisa tão simples de ver, tanto que passou pelo Magnus. O, o lance, né? E quando ele jogou, o Magnus teve, foi muito expressivo Eu, também. Eu vi a reação dele. Aí <laughs> meio tudo isso viralizou ah, o negócio. Ele fica, <laughs> fica meio um incrédulo, aí, né? Aí, aí muita notícia aí, internacional também. Mas ele fica putaço ou ele, ou ele aceita numa boa? Eu acho que ele fica um pouco puto. Não, mas naquela ali ele ficou só surpreendido. Não, imprendido. ele tava admirando, assim. É. Falei, uau, uau. Que era um jogo casual, assim. Uh -huh. né? Então, ele tá aí, admirou ali, porque foi um negócio, tipo... Foi meio muito artista, raro, tipo assim, assim né? que você entrega a sua dama e ele força um checkmate de um jeito... Assim, é ele percebeu na hora, mas não tão óbvio assim à primeira vista. Então, é uma partida tão curta é raríssimo, né? Quem Mas viu? o Sup é um hoje ele é dos jogadores brasileiros, ele é o, a melhor esperança que a gente tem, porque ele ele é o número 2 do ranking hoje. Só que ele é, ele é o mais novo dos primeiros, né? Ele tá com 20 20 ele é de 90, é 25 anos ele tá. Entendi, não vão. É, ele, ele é, é de onde? Ele é de Catanduva, interior de São Paulo. Entendi. Caralho, então, ele maneiro. Tem é uma, uma promessa maneiro. aí, é. <laughs> Até apelidei ele nessa partida, agora ficou a Locomotiva. Eu chamo de Locomotiva, né? Ah, ele... Porque ele vai passando por cima. Tudo que, é, as modas que se lança, pega rápido. Né? É, eu falei isso aí lá na ocasião, às vezes o pessoal fala. Quem é, que é o top 1 um do Brasil? Você falou que ele é o top 2? É o Rafael Leitão. Rafael Leitão. Já vou falar desse nome. Qual que é... Ele tem uma academia. Ele é de São Luís, Maranhão. Ele <laughs> joga muito pouco hoje. Ele tem uma academia, hum. que ele dá treinamento pra bastante gente. Academia de xadrez, Academia online, sim. Ele joga pouco, porque ah, ele é o quê? Ok, ele é coroa? Ele tem 41. Ah, não é tão coroa, então, não, dá pra jogar não. pra caralho. A xadrez eu imagino que não é um daqueles esportes que você tem que dropar tão cedo. É, né? é, tu pode ficar velhão jogando, não pode? Pode, mas aí a energia cai e isso influencia bastante. É? é ah, tem é. Um, é, dizem que o auge, um estudo de uns 10, 15 anos atrás, é com 37 anos, que é o equilíbrio entre o conhecimento e a energia que você tem. Hum. Hoje acho que é um pouco menos que isso. Porque no começo você tem muita energia, mas você ainda deixa passar um mão de. Você não conhece muita coisa. E depois ali você. Tem um conhecimento, mas aí você não consegue manter aquela energia, você não consegue manter a concentração Entendi. durante um jogo de 5 horas. Né? Então, Entendi. Caralho. É, é e também toda a questão do tempo para ficar dedicado, né? Como assim? é um tempo tem, de estudo? É, tem que estudar muito, né? para ficar nessa elite, ela. assim. É muito desgastante a rotina sim, sim. De, de só competidor, assim, é muito desgastante. Como, porque... é que, como é que um competidor ele se atualiza? Como é que. Porque assim, ó. É... O Magnus, por exemplo. Quando o Magnus chegou e, e tomou o topo do mundo aí, ele chegou apresentando alguma coisa diferente ou ele, apres... ou ele chegou sendo mais consistente que os outros? As duas coisas. Ele faz tudo muito bem, tudo me melhor que todo mundo. Que ele, é, ele é o número um do mundo hoje, com uma diferença bem grande até. Ele. Hoje ele tem 60 pontos de, de rating mais que o segundo, que é. É muita é coisa. É Ponto pra caralho. Tu tava tá é falando muito, aí que pra... porra. <laughs> caralho. É. E, tipo, é não muito. tem como ele ganhar de alguém que é melhor que ele pra ganhar mais pontos. É. Cara. Ele sempre ganha pouco ponto, menos que a maioria. Não, é e, é. e além da consistência dele, ele trouxe uma coisa nova que era. Os, os computadores que a gente tava falando, eles ajudam muito nas aberturas. E o Carlson fez o caminho contrário. Em vez de confiar só nas aberturas, ele começou a jogar umas aberturas que o computador não gostava tanto, mas ele conseguia impor o seu conhecimento mais para frente. Então ele fugiu ali da tendência e aí começaram a jogar Legal. igual a ele também. Começaram e a... isso aí mudou bastante. Agora ele se readaptou de novo, né? Você tem essa coisa do, do meta, você tem para eles também, né? Que os caras então, devem deve ficar estudando como ele joga para ganhar dele, porque ele é o cara a ser batido. Então, é. então, onde é que tem fraqueza nessa porra? Vou começar a jogar na fraqueza. Daí ele tem que mudar, ele tem senão... que ser... E ele é muito bom nisso, ele é. consegue uma das melhores forças dele é conseguir jogar de acordo com o adversário assim, ele sabe muito bem levar pra... porque é um cara muito completo, né, ele, ele é o melhor do mundo no ranking faz 10 anos, caralho, ele é campeão ele entrou no número 1 um do ranking com 21 anos caralho, ele entrou até antes só que depois ele saiu um pouco, agora ele não sai do número 1 um desde 2011 e, ele e, nas, foi... e nas três modalidades, acho que ele é o melhor, né, ah é que o Nakamura caiu ontem é assim é. ele é, hoje ele é o número um nos, nos é. três sítios ainda que, que é o louco mano esse clássico, cara deve é. ser um super gênio né tipo geneticamente falando ele é com certeza ele é com certeza assim que parece que ele sabia todas as capitais e número de eh, número de, de habitantes de todos os países do mundo com é. 3 anos de idade, é um é, negócio eu, ridículo. Eu vi né? Uma eu vi um do... super memória, uma super, super memória. É, ele é assim, ele é fora de série, assim, a memória. Deve ter aquelas memórias fotográficas que ele consegue visualizar o tabuleiro e tal. É, não, ele é, ele é insano de. É, eu vi de um documentário assim. dele criança que tem a questão introspectiva também, ficar concentrado muito tempo numa mesma coisa. É, aí, mas é isso, é, tem que acho ser. Acho que foi no do, que ele jog... Lá quando ele tinha jogado com o Kasparov, uhum. aí o pai dele comentando que ele ia jogar, sei lá, joguinho de montar. E ficava tipo cinco horas, até é meio diferente, né? Ficar cinco horas a criança concentrada na mesma coisa. Então, isso pode ser uma das coisas também no xadrez, né? Porque é um jogo de concentração. Uh -huh. Se também... tu conseguir abstrair de tudo que tá acontecendo ficar totalmente concentrado, tecnicamente tu vai jogar um pouquinho melhor, né? É uma pequena vantagem. Pode crer. E ele tem, eu acho que, isso, um pouco de concentração. Porque se tu olha, às vezes, quando os caras filmam ele, ele fica até com a boca aberta, às vezes, assim sabe quando tá totalmente Desliga tudo. desligado. Desligado. Ele só funciona o que tá no processando ali as melhores jogadas. Sim. Caralho, que doideira, que maneiro. Doideira. É. E tu, qual, qual inveja é a tua... Não, tu... e ele tem também essa de... É... Quando você tá jogando, você tá ali cinco horas jogando, por exemplo, né? Até pra gente... É legal a gente ver isso, porque... Você tem raras situações hoje que você tá, tipo, cinco horas fazendo uma coisa ali, é... só e sem nenhum estímulo. Você não, tem essa, você não pode pegar o celular no meio do jogo, né? Então, Nem deve. É, não, não deve. <risos> <risos> Poder daí. pode, né? Poder pode, né? Mas dá problema. Ah, tem isso. Mas aí você fica muito. É muito assim, focado mesmo. E às vezes durante o jogo você. Tem outro lado também, né? Às vezes você desconcentra da partida um pouco e você acaba pensando, sei lá, na vida outras coisas, né? Coisa que a gente não faz hoje em dia, né? A gente nunca tem um momento assim para ficar de boa. Você não fica. É, sei lá, é como se você andar, no, fazer uma caminhada assim, sem celular, sem nada. Então tem, tem umas coisas engraçadas da, da competição que você tem um contato ali, uma introspecção muito grande. Você fica sozinho ali, né? Você, não, você até pode levantar durante o jogo, assistir outro jogo, conversar com alguém, uma boa. Mas é. Tem isso. Você fica e o Crickor já focado. jogou com ele, já. Com o Carlson, com ele, é. Magnus Carlson. Como que foi jogar com o cara, mano? Foi. Foi, mano, foi, foi legal. Foi, foi 2014. É tipo eu jogando jogar. com você ou não é? Não. Não, é outro tipo de jogo. É. Como Sim. que é esse jogo de dois <laughs> cabeças jogando? Cara, foi. É legal que é um jogo que você joga sem, sem responsabilidade nenhuma, né? Porque o cara. Ele era número um do mundo já na época e ele tava ainda no auge dele, da, da pontuação quase 2900, né? Que ninguém nunca chegou, ele tava perto. Foi então, quando ele veio pro Brasil em 2014, no Caxias do Sul. E aí foi legal, porque foi uma. Nossa, deve ter Eu... juntado todos os caras pica do Brasil para jogar com ele. Sim. É, eram nove jogos, né? Ele ia, ele ia caindo com nove adversários e você tinha que ter a sorte de jogar com ele. Entendeu. Porque você tá feliz de jogar com ele mesmo, você vai perder, né? É. Mas o jogo foi equilibrado até, foi bem longe. Da hora. Foi. Assim, ele joga daquele jeito, ele não é um cara agressivo no jogo. Ele vai devagar, assim, então. Você fica feliz que tá equilibrado, mas você sabe que ele tá, controlando. Ele tá feliz, tá, tá controlando. E vai aos poucos te espremendo, assim. E né? é diferente tipo qual... jogar com esse cara? De todo mundo se você jogou no Brasil, por exemplo? É muito diferente, é. Muito diferente, é porque o. Eu... Com ele eu só joguei essa partida, né? Mas o, o cara que era número dois do mundo na época, que é um armênio, levou uma reunião o nome dele, ele veio jogar no Brasil duas vezes, em 2011, 2012, e aí ele, já tinha um contato com ele, ele me convidou para o seu segundo dele. Segundo a gente chama quando a pessoa vai te ajudar a treinar durante aquela competição. Ah, que né? da hora. E aí eu passei nas duas vezes, tipo, duas semanas com ele assim. Jogando direto. É, ele tava jogando só, eu tava acompanhando ele, ele falava o que ele ia jogar, e ele falava também as. É, algumas. Vamos ver, o um jogo que ele que tinha passado já, ele me explicava o que aconteceu, né? E aí eu senti que eu tinha aprendido a jogar fazia uma semana, assim, porque o cara é, tipo, muito, muito melhor. E eu nunca tinha tido contato com alguém que era. E, e com certeza te, te, te acrescentou pra caralho. E muito. por que, que ele te chamou pra ser o segundo dele? que porque os dois são armínios Ah. É, a gente tinha esse contato já, ele vinha. Pra... Na verdade, eu não fiz um trabalho. A gente fez mais assim, bastante atividade física. Tem até um vídeo que. Tem o. A gente jogando um basquete. E aí tá o Carlson jogando também. Que tá com a camisa ah, do Botafogo, não. eu mostro nas lives, sempre o pessoal curte. Tá com a que camisa não. do Botafogo que alguém deu para ele, eu acho. Do, Nossa, no do Botafogo, irmão. O <laughs> cara achou um torcedor do o Botafogo. <laughs> o pessoal fala aí. Não, não, não. Pior que o maluco achou um torcedor <laughs> já do viu, Botafogo. Assim? Não, já que já viu? deu uma camisa. Nossa, qual é a probabilidade, cara? Ele o tava barilho. jogando. Assim. Ah, é. Mas, mas essa, essa questão é até. Inter... Até pra mim, assim, tipo, eu tenho curiosidade, que nem a diferença tua pro Aronian ou pro calce que nem tu percebeu essa diferença de era a preparação que ele tinha preparação tipo Não repertório assim? Não, assim vai ser muito à frente dele também mas assim ó, a velocidade de cálculo que é que é bizarra assim de é muito absurda é né? é porque que nem tu jogando na Copa do Mundo tá jogando lá com uma ele jogou com uma mediárov que é um cara muito top qual né? que é o nome do cara? Mediarov Mami de Arovi. Sem trocadilhos, né? A quinta porque, série. Tá, na, live, na live, na live, tinha muito, <laughs> tinha muito no chat. Mami Mami, Arovi. A live tava... Tá Mami de Era de Arovi o Teve que bloqueá-la na live, porque a quinta série tava... Aprendendo. A quinta, a quinta tava. série nunca mais Mas que nem nesse caso, o Cricor empatou as duas com ele. Olhando ali, quem tava acompanhando, não percebia a diferença de nível, né? Na clássica. É, é uma... Aí ah, a, é a gente até fica ser. se perguntando, por exemplo, se tu morasse na Europa e jogasse com esses caras com mais frequência, pegaria uns 2,600, e, e, porque o rating. Ia já ajudar, pensou, né? E, ir, e mudar pra lá? Nunca. De verdade, assim? Por quê, cara? uma Europa é da hora, mano. Ah, é da hora, mas assim, quando eu tava nessa, nessa pegada mais de só jogar mesmo, curtia muito ir pra lá, ficava em umas competições, jogava um, dois meses, um mês e voltava assim. E sempre que eu tive ficar por aqui mesmo, nunca tive essa pegada de. Porque mesmo se você for pra lá, você vai estar mais perto dos caras, tá? mas vai depender muito de você também é. treinar, apesar eu não acho que. Faz tanta Mo... diferença assim? É. Não, você tá eu no acho caminho de Se, você pra... o Cricônia... vai dar o se bem que dá ali... pra jogar xadrez online com qualquer é. pessoa do mundo, Isso não que tem te a questão de não delay. Dá pra né? jogar online com esse cara? Mas ah, aí o, o jogo clássico mesmo, que são as partidas de 3, 4 horas, ninguém joga online. Ah. Que são as que realmente. Valem pra pontuação e que fazem você melhorar. A e tem muita diferença de uma partida tem de 10 minutos pra uma de 5 horas? Muita. você <laughs> <Da risos> falou. É que nem você falou lá no início, nessas né? de 5 horas tu não cai nos golpinhos ali. Entendeu? Eu Só caio. Cai ra... <laughs> é. é que não, não. dura 5 horas, O que tu quer dizer com 5 horas é. É a duração. Quanto tempo a, a partida tem 5 horas no total ou cada jogador tem quantas horas? Quanto não, tempo? acaba durante 5 horas, mas é infinito, não é um negócio assim? Ou tem limite de pode cinco ser, horas? Pode ser, não, pode ser infinito. Até. Porque eu é sei aquilo que eles mas... pausam num dia não, e tem volta no um outro. Tem... tem um tempo. Não, isso pra... é no. No, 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 seriado, no, tem no isso. seriado tem isso. É, Não tem mais isso porque. Acabou. Não, acabou. acabou, acabou nos anos 90, porque ah. tem os computadores hoje. Então se tivesse isso, era só chegar em casa. E fazer botar o. Botar no computador. Ai, entendi. Mas nessa Faz época o que... cara podia fazer um bolinho lá e. Ah, vamos descobrir. É, aqui. tinha as análises. Um né? Mas tinha, né? É. Mas... mas. não é que nem o computador, né? Que já é bom, né? Que é tipo Deus falando a resposta pra você no seu É, mas aí a. bem que os dois vão poder fazer isso. Isso, é quem tem é. um time melhor da vantagem. Né? Não. Tem isso. Botava. É. Mas os jogos hoje, tipo da Copa do Mundo que eu joguei, é uma hora e meia para cada jogador. Cada jogada que você faz, você ganha 30 segundos de bônus. E depois da jogada 40, você ganha mais meia hora. Então é como se cada um tivesse duas horas, só que você tem um bônus de 30 segundos. Então poderia ser infinito. <laughs> se você jogar em menos de 30 segundos. Isso. Só que uma hora acaba porque o jogo, você tem as regras que limitam os lances. Até poderia tecnicamente jogar 500 lances, mas. A média de cada jogo é 40, 50 lances. Qual né? foi a sua partida mais longa? 163 lances. Isso é quanto mais? Mais de 6 horas, né? Caralho, contra quem foi? Foi contra um grande mestre brasileiro, André Diamante. Nossa, no... deve ficar com a bunda quadrada, mano. <risos> Nossa. <risos> e eu tinha no mesmo dia eu tinha jogado um jogo de 5 horas de manhã, porque eram dois jogos no mesmo dia. Foi quase 12 horas jogando. dia. Afeta jogar tanto tempo assim seguido? Afeta muito, é. Né? Não, você tá, você vai desgastar. Você vai muito então desgastado. faz sentido, né? física. Mas todo mundo tá, né? Porque na mesma, começa a competição. É, é. Mundo. Por É, a preparação também. física faz... Você malha. ...muita diferença, né? Deveria tá, estar deveria tá malhando, cê mas... não. é mago. Mas não tá malhando? Mas lá no Insta, tu bota lá. Fiz um exercício. Faz um é. mês isso, né? É. No lá. Insta, todo mundo é perfeito, né? É foda. A última, a, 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 última caminhada... Faz... <laughs> a caminhada eu faço, né? Mas... Ah, assim. É, eu tava malhando no ano passado, firme. Mas faz muita diferença. Quando você tá pegando firme e malhando, você... Vai melhor também as competições no xadrez. No, como é que a Fúria entrou é, na tua vida? Eu queria saber disso aí também. Aqui, aliás, aproveitando? Já. Boa. Caralho, eu adoro quando vem os caras. Então, eu adoro quando vem os caras da Fúria aqui, eu sempre ganho um presente. Bonzão. <laughs> Rafa veio aí, né? Que é massa. Né? Aqui, ó. <laughs> Porra, obrigado. É igual você. dela ali, né? É, ela da também. A Jenny tá furiosa. É, ela, caralho. Esse friozinho é bom. Pô, maneiro. Obrigado, cara. De verdade. Mas fala pra mim. Qual que é, qual que, como é que é o impacto deles na tua vida e como é que eles? Por que que pira foi essa deles aí de arrumar um, de uhum. ter o um Cricor no time? Cara, eu tinha um assim, eu conhecia eles já, né? Conheci o Rafa que faz parte, que Tu é jogava poker? Eu conheci o Rafa do xadrez antes. Ah, verdade, ele jogava xadrez. Jogava xadrez é. sim, aí depois ele, quando ele começou a jogar poker, mas eu também jogava poker com ele, tal, nessa uns 10 anos atrás isso, um pouco menos. Foi assim que ele ficou rico. <laughs> o aí, não, aí ele Começou Como? a focar demais no poker e ele, pô, ele virou um monstro, né? Bom, vocês conversaram, ah, foi do caralho conversa é. com ele, assistiu inteiro, né? É, mas eu tava falando de você. Ah, ah não. <risos> ele. <risos> tinha contato com ele, tinha contato com a Kari também, que é do poker, que é, é, que é um dos sócios da Fúria também. E aí começou a trocar essa ideia e foi antes até do, do hype do, do seriado, inclusive. Porque a, a gente divulgou, foi. Em dezembro do ano passado, né? Depois da série. Mas a gente começou a conversar antes até. Ah, legal. E a FURIA é muito, assim, aposta muito na diversidade de tudo, assim. Então eles acreditavam muito em ter, abrir essas portas pro, pro xadrez, ter um jogador de xadrez na equipe. E aí eu faço duas coisas lá, assim, eu sou streamer da FURIA, então eu faço minhas lives. É, qual qual com, que é o stream? Qual que é o, a tag? Cricor. Jamie Crikor. Jamie, Jamie, Cricker. Cricker. Jamie Cricker no YouTube, na Twitch. Boa, boa, boa. Boa que é padrão. É padrão, <laughs> é. E. E além deles, eu ter um contrato legal com eles é, para stream, como streamer, eles também me apoiam nas competições. Eu também sou atleta profissional da Fúria. Então isso. Eles pagam dá... as viagens? Isso, eles dão um baita apoio nas Nossa, viagens, nos é treinamentos. Bom. Muito bom, porque a gente tem uma dificuldade, e aí não é só do Xadrez, a gente vê nas Olimpíadas agora todos os casos, todo mundo Sim. vê hum. com, né, como é muito, muito difícil né, de conseguir apoio. Pra esporte no Brasil. A gente vê a nossa realidade que é dura no xadrez, mas a gente vê todos os esportes praticamente sofrem demais com isso. Então, uhum. é, são raríssimos os casos de alguém no Brasil, por exemplo, que tenha ou na América do Sul, mesmo se pegar, <laughs> que tem patrocínio dos jogadores até dos melhores do continente. Assim, pouquíssimos, pouquíssimos têm. É tem. mesmo, cara. Muito raro. Caralho. Patrocínio assim de, de empresa. é... E a é maneira que assim, eu, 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 com a minha visão de, de burrão, eu acho, é. eu, eu consigo enxergar o xadrez. É, mais próximo dos esportes mesmo E Sim. acho que tem tudo a ver, cara Um, um, um time como a Fúria pega... Quem, quem? Só tem você do xadrez Não, ele não falou é? que tem mais um cara, né? É. Não, não, o xadrez só Ah, eu. só você? É, ah. o Rafa ali, assim, jogava xadrez Ah, tá não, eu, eu, não... eu confundi, desculpa Achei que você falou que tinha mais um cara no time junto com você Ah, tá, não, não, só eu mesmo Entendi E que, como aí... que você ranqueia? Qual que é o teu ranking? Ranking do quê? De... De jogador no mundo, sei lá Ué, caralho, no... de novo? No Deu, mundo. A gente já perguntou? Não, tem a, tem a pontuação. é No ranking no mundo deve estar. Eu nem sei, número 350 do ah, mundo. Entendi. Bom E no Brasil? No Brasil eu sou 4 hoje. forra quatro. Da é, hora, da hora. Na Primeiro. luta ali. Pô, 200 milhões de pessoas. Você é o 4? Sim. Tá bem, né? <risos> <risos> tá bem, o negócio tá bom. Que foda, cara. E você ah, vive há muito é tempo, de xadrez Desde sempre. Desde sempre. Eu, eu... Desde sempre? Desde molequinho? Desde de ser... molecote? Não, assim, desde que de, eu comecei... De adolescente, de... É, de jovem assim, eu, me form... eu me formei da faculdade, mas nunca trabalhei na área. Então, assim, eu comecei a dar aula de xadrez, assim, muito, muito tempo atrás. Que era a primeira coisa para tentar, né, buscar uma estabilidade. Porque é pra tentar mostrar um pouco <laughs> que dava pra viver de xadrez, né? Porque mesmo as competições, como eu falei, é muito difícil. Quase impossível você viver só de, de competições, né? Com a mãe jogador. e teu pai acharam o que dessa porra? Eles, eles sempre me apoiaram muito. Mas é aquela coisa típica de quem... Dos pais de enxadrista, né? Ah, isso aí, Agora vai estudar. <laughs> tipo, quando é pequeno, apoia demais. Só que aí chega ali com os 15 anos e fala... Agora vamos, né? Virou sério o um negócio. Para essa brincadeirinha aí. Mecatrônica. Então, bora. Bora. <laughs> é, tá mais é não foi bem assim mas Sempre apoiaram muito, mas começaram a ter um pouco de medo, né? Assim, eu tentava mostrar para eles que... Era possível viver de xadrez, mas naquela época era muito mais difícil. Porque você não tinha quase internet... Pra galera da aula, ou até jogar, hoje em dia, claro, essas portas que se abriram com, com conteúdo de maneira geral. Stream tal. É, então foi difícil. Então a primeira coisa para dar estabilidade é isso. É você, além de jogar, conseguir dar aula também. Então eu fazia isso primeiro, dei aula durante muitos anos. E depois as coisas foram acontecendo aí, com as lives, fora abrindo as portas com o Chess.com, com a Fúria. Então assim, desde sempre eu consegui é, manter o xadrez na vida como profissão. entendi. Assim. Então, aí hoje, então, é, tu, tu, tu consegue viver porque você, além de estar tá na Fúria, tá no chess.com e tu ainda compete. Ainda participa, assim, menos do que antes? Né? Tu tem é. quantos anos, cara? Tô com 34. Dá, ixi, ainda nem chegou no auge, pô. É, segundo as coisas, ainda. Segundo não... o coeficiente <laughs> estatístico? É, mas aí, esse, esse auge é pra galera que tá, assim, que tá focada né, só só no jogo, né? Você então, tem toda uma equipe no chess.com pra cuidar. Tenho a tia, eu faço live, enfim. Live. Cinco, seis vezes por semana, Sim. né? Então o foco acaba sendo outro, né? Acaba, acaba abrindo uma porta diferente que é um papel muito, muito legal também, como stream, como chess.com. O Xadrez de ele precisa disso. Né? Ele não, é, tipo, o Magnus Carlsen é da hora, legal, é necessário ter o melhor do mundo, mas é necessário ter tudo o que engloba, o, ré, o tipo, em volta do cara, tá ligado? Você tem que é. ter uma comunidade engajada. Você tem que ter campeonatos legais acontecendo. Você tem que ter uma pessoa no chess.com que seja da comunidade. Isso é sim, importante, sim. criar essas paradas. Sim, você vê é. o Brasil tendo mais campeonatos daqui para frente? Vocês pretendem fomentar campeonato? Talvez você no seu ah, canal. com certeza. Que nem o queria que eu tava falando da competição. Tem que seguir na competição, não pode parar. Que nem não, eu tava, não, eu tava conversando com ele quando a gente tava vindo, né? Ah, que nem eu tava streamando os eventos. Eu streamo muito o evento dos gringos, né? Tipo Magnus Carlsen, os caras top lá aí o Cricor jogou agora recentemente o continental que deu a vaga para ele jogar a copa do mundo aí eu transmiti o continental e o resultado foi muito maior do que todos de gringo que eu fiz antes porque tinha um ponto comum pro, pra para quem tava torcendo que era os brasileiros uhum. tinha o Cricor tinha outros né mas o Cricor acabou ganhando lá no grupo dele então essa questão de ter um brasileiro indo muito bem no xadrez em um evento e tu acompanhando ao vivo dá um ponto em comum ali né Sim. um engajamento muito maior Com certeza. aí é bem surpreendente isso. Quer dizer que o brasileiro quer que, que o brasileiro mesmo consiga ganhar esses eventos também, né? Ter mais destaque no xadrez também. Pô, aqui no Flow tem, um, tem muitos enxadristas, velho. A galera que curte Sim. xadrez. Eu tenho tem o, o Coca, que é, trabalha aqui fazendo os cortes, vai mandar uma mensagem com certeza que uhum. no final do programa. Uhum. Cara, ele é muito fã. Ele jogou com você, inclusive. falou: não, não. Teve, ah, uma teve, jogada, um é. sim, sim. teve uma ele jogada? Sim, sim. Ele ficou contigo numa live? Não, não. Não, aqui no, quando, quando, quando ele veio. Ah, tá. Ele mandou um é, vídeo. Ah, numa live. Vai mandou... Eu sabia, sabia. Ele <laughs> falou: não, teve uma jogada que eu fiz aqui, que ele não só respondeu instantaneamente, ele pôs a mão no queixo <risos> <risos> pra pensar, entendeu? Eu fiz o Cricor pensar. Ele me atropelou, atropelou, mas teve uma jogada que ele. <laughs> quando quando eu tava pensando, nossa, mas que lance foi esse? É. Pensei, nossa, é. mas que burraço! Mas uma coisa muito legal que o, que o Rafa trouxe é que as pessoas conseguiram começar a ver o xadrez também. Desse, nessa, nesse aspecto de torcida, também, né? Porque a gente não é. consegue imaginar. Tem até um vídeo, vocês se já viram, A torcida silenciosa do xadrez. <laughs> da... é e no online. Eu não vi muito... como é que é essa porra. é esse nunca vi muito, já, muito mano. bom. Esse, mano. É muito bom. Oh, então, é. gente, enquanto ele procura, deixa eu te perguntar um bagulho. Uhum. É... Você, você cara, lembra que mesmo? É? Que merda. Caralho, você tá, mas, tá fumando, cara. Calma aí, calma aí. Não, calma não, calma não, aí. pera aí então. Esse aí. É uma torcida. O volume tá no máximo, é... viu? Todo mundo concentradaço. É uns um jogos universitários aí. Né? <laughs> Caralho. Oh, os caras tão com energia. <risos> <risos> <Valeu>. <risos> Lembrei que eu ia perguntar. E os caras não tão tá fazendo barulho, né? Maneiro. <laughs> Ah, tem que ser assim, né? Manter a concentração, pô. Tem que ter um brasileiro jogando ali pra ter essa torcida animada. Pra ter essas aí. frescuras aí tem que ter brasileiro é. mesmo, né? é burrão, idiota, assim, só brasileiro <laughs> mesmo. Cara, é, os campeonatos, existe mais de um jeito de jogar xadrez. É, mais de um formato, eu quero dizer. Qual, qual que é o formato padrão desses campeonatos? Copa do Mundo, por exemplo. É o clássico? o for... É, na Copa do Mundo, por exemplo, é eliminatório. Tá mata daí. Não, eu quero tempo. dizer, eu quero dizer assim, o jogo mesmo. Tempo é, o jogo. jogo mesmo. Não o tempo, o jogo mesmo. É. É não, o xad... nesse torneios praticamente todos é o xadrez tradicional mesmo, sem nenhuma variação. Tá. Né? Normal, porque você tem algumas variações de você pode montar as peças de jeito diferente, que seria o, o xadrez 960, que você tem 960 formas de alinhar as peças na primeira fileira. Os peões uhum. ficam igual, iguais. Mas isso aí não se usa nas competições. Você tem muito pouca competição disso. Na internet tem bastante até, que o pessoal joga para De sacanagem. Pra tá. se divertir. É, você tem um jogo que você. Você tem que entregar todas as suas peças o mais rápido possível. Tem o pé, <laughs> o pé de ganha, Caraca, o come-come. Tá. entendi. <laughs> não, mas não era nem isso que eu queria saber. Eu queria saber assim, por exemplo, todas as partidas. Quer dizer, a, na Copa do Mundo, uhum. as partidas duram. Sem, sempre é esse lance que tu falou aí de 30 segundos, da meia hora. Uhum. É, se, é, é sempre assim. Então, aí na Copa do Mundo você tem dois jogos, primeiro. Uhum. Aí se ficar um a um, eu jogo com o mesmo adversário com menos tempo daí. Cada um com 25 minutos, como se fosse uma, uma prorrogação, né? Entendeu? Aí se empatar de novo, vai para 10 minutos. Se empatar de novo, 5 minutos e vai no Armagedon, que é a última. Da hora, gostei do nome, o, Todo a, mundo quer isso daí. É, o Armagedon. <laughs> na live. Que assim, você pode ficar um a um pra sempre, né? Vamos dizer empata, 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 meia-meia, empata. O Armagedon acabou, é o último jogo. né? O jogo de brancas, eu tenho 5 minutos. O cara de pretas tem 4 minutos. E aí, o cara, além de ter a desvantagem de jogar de pretas, o cara tem 1 um minuto a menos. A vantagem pra ele é que se empatar o jogo, ele classifica. Entendeu? Aí acabou. Vai acabar ali. É a última, né? Por isso que é o Armagedon. É o fim Nossa, Chega. inclusive é bem inteligente esse se, jeito aí. É, Sim, é tipo os pênaltis, se você né? xadrez. É os pênaltis do xadrez é o Armagedon. É, é porque é assim, um o lá, preto né? ele já, é, já tem a desvantagem. Ele tá com mais desvantagem ainda que ele tem menos tempo. Mas se empatar. E se acabar Sim. o tempo dos dois, é o que? Empate? Sim, se acabar ao mesmo tempo, sim. é é, é, mas que é um... Sempre um vai acabar primeiro, né? É assim, aqui é nas competições antigas tinha muito disso, porque os relógios antigos eles não indicavam qual acabava ah, antes, porque era, tinha um relógio analógico, assim, Acabou o aí... meu tempo, eu perdi, é isso? Isso, aqui uhum. é acontecia antes de você não ver em tempo. Cada um com um segundo, aí você faz a jogada boom, cai o seu, cai o dele, aí empataria. Mas hoje em dia não acontece, porque é relógio digital, tudo. Ah, mas pode consegue... só se o cara não acusar, Mas alguém vai acusar primeiro. Eu acho que fica só se acusar sempre... ao mesmo tempo. É, mas o árbitro acusa hoje em dia também. É. O árbitro fica ali no olho e ele... Bum, hum. ele é... é que esses acabou relógios, ali, tempo, esses relógios antigos ele... eram um é. ponteirinho que derrubava uma setinha assim. Entendi. Aí caía a setinha ali e acabou o tempo. Só que o cara tem que avisar, né? Entendeu? Tem <laughs> regra, se não gritar um, não tá valendo. <laughs> Aí hoje, que nem na live, às vezes o cara comenta, ah, tipo, ah, derrubou a seta. Só que não, não existe mais seta, né? A seta era do relógio é. antigo. Aí, tá. Hoje o relógio é digital, acabou também Ah, tomou seta. Tchau. Só que não existe seta. É que, desculpa, que as minhas perguntas são de burrão. Não, Porque, é porque ah. assim... Então, quer dizer que se acabou... Eu tô jogando. Uhum. Pá, dei mole ali, acabou meu tempo. Morri. Bom, perdi. Já era. É. A única situação que você não perde... É se o adversário tiver só um rei. E ele não tiver nenhuma outra peça, aí empata. Porque ele não consegue te dar checkmate. Mesmo se você fizesse todas as piores jogadas. Então, se o cara tá só com um rei... Que é o mínimo que ele pode ficar no jogo... O cara tá só com o rei, ele tá buscando um empate. Isso, ele Mas não pode, ele pode ganhar ganha. nenhuma situação. Mas se cai o seu tempo, você ainda tem um empate garantido, pelo menos, né? Quem que é o jogador de xadrez mais famoso da história da humanidade? Itch. Mais famoso, eu acho que é o Bob Fischer. Bob Fischer. Bobby Fischer. Esse é, era o nome que assim. eu queria chegar. É. Ele tinha uma <laughs> teoria louca de não usar a abertura, né? Era esse cara. Como assim é, não tem usar um a pouco, abertura? Tem pouco. O t 960 é o Fischer Random Ah, né? tá, tá. Entendi, entendi. Sim, sim. era É e, isso. É, eu vi um documentário Verdade. e o Não. Coca mesmo me ah, disse o que também. O que isso quer dizer? Porque que ele era é o um cara, ó. Todo xadrez tem essa parada de abertura. Que são milhares de aberturas que os caras já decodificaram com suas melhores aberturas é, tô... para tais estratégias. É, o cara joga do jeito nada a ver. E o Bob falava assim: ah, pau no cu da, das aberturas. Eu vou jogar no modo intuitivo e esse é o, já, o xadrez che, certo de ser jogado, entendeu? Um esse, é o xadre, esse, esse é o jeito. Esse, sim. É o jeito que eu, que eu jogo. <laughs> é. É. Na raça, tá Mas eu tô falando besteira desse? Não, esse... não é isso aí. É, que ele queria ele, ele queria propor esse jogo que as peças estão de maneira aleatória, ordenadas, Sim. e aí você elimina essa coisa da abertura. Entendo então mesmo. ele que inventou, além do o xadrez 960, também é chamada de Fischer Random, é. por causa dele, é. Mas quando ele jogava, ele, ele, ele seguia aberturas? Não, ele seguia, seguia bastante, entendeu, seguia. Entendeu. Ele tem várias, vários avanços até nos anos 60, que foi o auge dele, 670. Ele estava muito à frente do tempo dele. Ele treinava demais e Ele ele enfrentava toda a galera da União Soviética, que tinha muitos jogadores. Ele era americano, não tinha essa equipe, não tinha essa galera toda junto com ele. Então ele conseguiu meio que sozinho, com uma equipe meio pequena ganhados, cara da União Soviética que era disparado melhores do mundo. Tinha vários Por que, que esses caras são picão, mano? Na, na série a gente vê isso retratado bem, Sim. tipo, a União Soviética como, a, como sendo uma potência no xadrez, como isso sendo não só uma potência no xadrez, mas como o xadrez sendo para eles culturalmente, a quem é o futebol é pra gente. Algo que todo a Quem não? Como que é? A quem quer dizer menos. Como que seria? Quer dizer que é assim como não, mas como uma é pra... palavra bonita pra falar assim? Assim como. Assim como o futebol... Não mas não é bonito, bonito. né? Aqui era bonito. Pra mim aqui é mais bonito é que a é assim como. Mas quem significa outra coisa. Não, né? aí tá certo. Eu queria algum bonito pra falar. Vai. Ficou, bonito. Ficou bonito. Ficou bonito. Errado, mas bonito. Bom, mas assim como... o Porque lá realmente... Aqui a gente não tem isso no... no Brasil, por exemplo. Você não tem mulheres falando assim, ó, oh, você é meu ídolo, você joga jadeiro, é, tá é que de Mas tem isso. com o jogador de futebol, por exemplo. É. é cultural mesmo. A primeira coisa é isso. É, é tradição mesmo. Sempre foi muito cultural. Aí você tem vários jogadores, isso vai acumulando e vai passando de geração, família ensina em casa, eles têm estrutura de treinamento desde pequeno, até hoje a Rússia e, e outros países, né? Que eram a União Soviética, são os melhores. Até ainda hoje. São, ainda E são... o Japão, ainda como é que é o Japão? O Japão tem zero xadrez, assim. É mesmo? Zero. Você tem é, pouquíssimos jogadores. Não sei nem se tem. Talvez tenha um. Mestre internacional, acho que não sei nem se tem grande mestre. Os caras mandam Manjago? Acho Porque que eles, eles jogam bastante esses os Muito Go joga. e acho que Shogi também, que é, é o xadrez. Shogi. Ah, pode que é daquelas japonês. pecinhas assim. Se chegar chegaram a jogar esses, esses xadrez é, chineses. Eu, eu nunca joguei, às vezes o pessoal comenta ali, mas eu joguei não sei. Eu nunca mas num, nunca interessei o que, também. O que? Go então é tipo um Boa. jogo de. Caralho! O gol é um jogo de xadrez. Eita! É, mas que nem essa questão da Rússia, tá? Esse. esse Desculpa. <risos> <risos> então o Monark se assustou né? <risos> <risos> essa, essa questão da. Essa questão do esporte do xadrez ser grande na Rússia também tem a ver com a popularidade, né? É que nem é. o futebol aqui. Olha lá foi. A cara do Igor. Mas essa questão direta é da popularidade, então lá é muito popular, que nem o futebol Cara de aqui. conteúdo, de é. um xadrista. O, fute... é. o futebol é muito popular, aí tu tem muito jogador bom que sai do Brasil. Sim. Uh -huh. Na Rússia, o, o xadrez é muito mais popular, então lá tem muito mais jogador bom jogando xadrez. Porque a população vai descobrindo, né? Vamos supor, tem uma criança lá muito talentosa, e o xadrez é popular, ela joga, gosta e vê, ah, tem uma aptidão. Então, que nem hoje, não sei, eu acho que a internet está ajudando muito a popularizar o xadrez aqui no Brasil. Pelo menos eu não tinha visto essa repercussão toda que tá tendo agora antes, né? Sempre joguei xadrez desde criança. O que tu via é... É que nem o Krigman falou. Aprende com a família, né? Eu aprendi a jogar xadrez com meu pai. Ele aprendeu com o pai dele. E alguns casos aprenderam na escola. Que tá popularizando o um pouco mais. xadrez... Eu aprendi damas. Muito mais foda. <laughs> Deve ter os canais de damas aí também. Existe a federação é. de damas? Existe já Existe? Já existe É que tipo É meio Porra O que, é que você vai jogar Dama É tá É meio É tipo jogar League of Legends Podendo jogar Dota Tá ligado? É. É. Só quem Olha entendeu Entendeu <laughs> é. agora, agora alguém lá Que faz, tem um canal De Dama lá ele vai ah, Que desgraninho E aí o cara fechou. Agora vai fazer Um vídeo resposta é, eu vou, cara, vou reagir ao Preconceito contra os em dramistas. É um... Muito <laughs> drama, em dramistas? É, eu não manjo nada de dama. Eu sei é, que <laughs> tinha. Como é que tu não manja nada de não, dama, é. cara? Só mover pra frente e é. pular pra cima da outra, pô. É, mas eles aumentaram o tabuleiro, não tem o um negócio. Tem... Eles aumentaram? Foram... Sempre que eu ia jogar a dama, eu ficava na dúvida, ah, pode comer pra trás aqui ou não. É! A velha dúvida. É. Então quer dizer que a gente não manja de dama. É, olha, olha, não, quer verdade. dizer que existem ah, milhares de regras e ninguém sabe qual é. é o oficial, né? Aí, aí, o que na falasse. Dama, Claramente não sabemos então aqui. Cagando. Estamos é, <laughs> a decisão era feita na hora, ah, não pode comer pra trás. Então tá bom. Então, então, é que é assim o tabuleiro de damas: 8x8. Mas eles, acho que o 8x8 foi esgotado, porque eles conseguem chegar numa conclusão, acho que. E eles se usam 10 por 10 hoje. É? Então, onde eu sei? Mas já tá bem profundo, já. É. Não, não, eu acho que é. É muito não, não, sei a da da direita, da né? não, isso só, acabou meu conhecimento. É, eu, vi que, eu, vi que, eu ia falar assim, ah, tem que os tabuleiros deles são maiores, mas eu não ia me arriscar o número de casas. É 10, 10, é, 10, 10, isso existe, é. Então. Caralho, que viado. Mas como assim? 8 tava meio manjado, já é isso? Eu acho que eles conseguiram fechar o jogo, tanto os computadores como. Acho que eram os jogadores que tinham mais estudo. Já decoravam sempre, todas as possibilidades. Era sempre empate, é. <laughs> Com os caras que manjavam, né? Por isso que Dama é um jogo inferior ao xadrez. Muito mais limitado, É, né, é, cara, aí é, né? é finito As peças daí, aí seria finito. fazem sempre a mesma coisa, né? Espécie. Não, mas eu não sei também. É muito ah, pô, a gente realmente estava tá sempre preocupado. Eu não sei tá preocupado não. em ser cancelado pela comunidade das damas. Acho que já fomos. <laughs> já, já fomos. Minutos, acho que já fomos. Mas ah. é a comunidade das damas, né? É foda. <laughs> Caralho. Não, daí... o monarca, <laughs> cancela agora, cancela o Moná. Agora cancela. Só ele. E existe, eu conferia aqui, existe federação, é. existe confederação, tem até federação paulista, De damas? De damas. Olha, tem que chamar eles aqui agora para explicar como é que funciona isso daí. Caralho. Então tá bom. Pode comer Ó, pra trás ou pra... não? É, é verdade. Hoje, <laughs> é se tiver complicado. alguém no chat, pergunta se pode comer pra trás ou não, porra. É. Caralho. É, cagamos totalmente desnecessariamente é. nas damas agora. Ô, oh, brincadeira, viu? Eu, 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 sei, eu sou melhor na dama do que eu sou no xadrez. É, mas isso acontece muito no xadrez também, essa dúvida. Que nem o pessoal vai falar de xadrez, fala quem joga, mas houve, às vezes, um jogador bem amador falando. É igual a gente tá falando das damas aqui. Eu não é, sei nada como funciona. Com o xadrez certeza, tem a mesma... Sofre, digamos, o mesmo preconceito ali. O pessoal não sabe como funciona, né? A as damas porque o, as regras são mais simples, né? Mas eu imagino que os, os caras que jogam é. Go, zoa os enxadristas não, não tem? Tem uma revelidade? Não sei, eu não, não eu sei muito que zoado. Eu interação, <risos> <não>. <risos> nem sei quem são esses caras, na real. Eu acho que. Eu acho que é bem mais complexo o Go, eu não sei também. Não Dizem sei nem que é. Regra. Eu acho é. bem mais complexo. para né? inteligência artificial, foi mais complexo solucionar o Go do que foi o xadrez. É, porque é. eles acho que tinham aquele documentário até que falam que é muito legal. Tô ligado tô ligado fala, esse documentário. Que demorou muito pra alguém, para um computador, conseguir ganhar do melhor do mundo no Go, né? E no Xadé já tinha acontecido. Dez anos 90. antes, né? Um negócio assim. Então é, é porque, imagino que deve ser muito mais complicado mesmo. É, são é, mais é. peças, né? São mais possibilidades, eu imagino, né? e, a, é. e, a, e as peças do Go, se eu não me engano, são tudo a mesma coisa, tudo bolinhas, né? Bom, eu não São uma, umas pedrinhas, né? São umas olinha é. é. Mas, mas foi, mas, gente? Agora foi... Caralho! <laughs> agora a comunidade é da de dama já foi. É, todos gol. os jogos de tabuleiro, é. menos o xadrez. É. É. Rest é, tá um, que... Resta um, é. resta <laughs> um. Oh, mas é bizarro como o xadrez é um negócio muito antigo, né? Eu sim. Aqui, eu não sei é. qual que é a origem dessa parada. Foi na Grécia? Não, eu eu acho... acho que é na Índia, né? Que se tem os estudos... É, tem tendência, mas afirmando assim, certeza absoluta, acho que não tem. Acho que é no quinto, sexto... É, e era diferente a, lá né? século VI, acho que era. é chaturanga. <laughs> eu tô lembrando lá do antigo. <laughs> é porque tem a, era bem diferente o a... xadrez. o xadrez como ele é hoje, eu acho que as regras, olha eu falando besteira de novo. é historicamente, mas é que historicamente. As a última regra do xadrez eu acho que foi o okay, que em 1800 alguma ah, não coisa, não sei. eu sei porque que assim ele xadrez... foi se modificando até a última virar atualização. a canon, a, a, do que, a, do a canoa, que a gente joga agora é de 1800 eu acho que é por aí, é. Pode crer. A atualização final. Por que era na acabou. Índia? É, você lembra qual que era as diferenças? Era mais peças, menos peças, regras. Elas pular? Era, era bem. Tinha elefante, tinha outras É, coisas, tinha elefante, né? tinha general. Hum, dan... o, o chaturanga é realístico aqui lá? Como assim? O, o... A chaturanga lá do chess.com é realístico com a história? Será? Você diz que os movimentos são aqueles mesmo? É, os movimentos e as que peças sim, também. Sim, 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 não é. Sim, sim. Eu O que, que, que é sim. isso chaturanga? Era esse xadrez. Não sei se era Medieval. esse original ou se vê um que depois, mas é o. É um xadrez que antecede o que a gente tem hoje. Então, tinha os peões já, mas ao invés do bispo, tinha o elefante. em vez da Olha dama... aí, Jean, se puder, um chaturanga pra gente... Um, ver tem no com. <laughs> é, ah, eu tenho tenho o ah, tem um vídeo ah, meu, acho, jogando chaturanga. Um vídeo, e, é, e era mais... Você quer com... ver o quê? O, o... Eu quero ver um tabuleiro de a chaturanga, regra. as regras. É maneiro as peças. Você tem ch... oh, tinha uma charrete, tabuleiro. né? É uma charretezinha. Isso é um chaturanga? Isso parece normal, é o normal. Isso é um xadrez. É. No chess.com tem o... Mas é legal é de jogar. Eu, eu joguei. Aí o Chess.com criou, né? O crico começou jogando. Aí é, uma tem. vez eu fiz uma live lá na Twitch. Falei, ah, vou jogar tal da Chaturanga. E aí descobri é, até mas... que eu jogava bem o negócio. Que eu não, não tava perdendo na Chaturanga. Uhum. Eu falei, eu vou jogar até perder. Aí eu não tava perdendo. E descobri que talvez o meu talento eu deveria, eu ter, deveria ter sido 1.700. <laughs> Nasceu no um tempo errado. Então, esse é o Chaturanga. Ó, oh, o Jezão tá no Chess.com, hein? Pô, sim, sim. Bom. Ah, isso. Mas esse aí tá aí mais moderno. Tá mais é, moderno? Ah, tem uma torre. Ah, é verdade. Tá com... Tá com um elefante, mas cadê o. É, isso aí é xadrez ranga. Tá meio misturado. Não, isso. mas. Pô, não fala mal do bagulho, não, que tá no chess.com. Ah, tá é, não é, falar todos... mal do bagulho? É, que é, já... aquele ali tava misturado. É isso, agora sim, agora ah, sim. Esse aí. É e... Parece uma torre também. O que, que é aquela. É um aquela... besouro. Ah, é um besouro. É uma charrete. É o cavalo, o cavalo velho. <laughs> e eu só lutei, <laughs> né? É um besouro. Parece, um besouro. parece total um besouro parece. aquela força. É, um, é, é uma carrocinha <laughs> de picolé. Entendi. E aí qual que é a diferença das, da movimentação do elefante? Ele esmaga as pessoas? Em vez de ele pular <laughs> por cima, ele vai só esmagar. <laughs> ele anda duas casas, vez. O bispo na diagonal ele anda ilimitado. Sim. O, o, o elefante ele anda duas casas e ele pode pular, que nem o um cavalo. Hum, só ah. que ele só anda duas casas, de duas em duas. É. Ele não tem a. Ah, entendi. É tipo o elefante salta daqui pra cá. Entendi. Ah. Então pode pular. É. E ele come, que ele passa por soltando, só, só que ele tiver só naquela solta. casa ali, ele substitui. Não, que nem o cavalo que ele Que nem o cavalo captura mesmo. Captura na hora que. Entendi, que vai, interessante, né? hein? E, o, e, o, e a charrete ali? A, a charrete é igual à torre mesmo do xadrez? Sim, Acho cara, que os que é estão é. com o movimento igual é a charrete, é igual à torre, o peão, o cavalo e o rei. O que, que muda? O, o general que é, a, é igual ao xadrez. É bem assim mais mesmo. limitado o general, né? Acho que ele anda é é, uma casa só. É o general uma casa só. O general é a rainha, tipo? É. É. é, a é mas é, era bem ruim, né? É, a pior, é uma das piores peças. É. é o general. Eu que ele já... faz o quê? Só ele anda, anda é uma casa. Hein? Ele anda igual o rei. Tipo o rei, a gente tá Tipo rei? É, tipo não, tipo não, tipo rei. Não, tipo só na diagonal. É? Né? Tipo rei? <laughs> Quinta Ai, série é do Chagrinho. Essa nunca mandaram, o pessoal mandou não. várias. Eu Inventou um, mas vão usar agora. Inventei sim. <laughs> tipo rei, é foda. Caralho. Ah, tem o. Tem, dá pra clicar aí? Ah, não, não. Tá no coisa, aí né? Tá só é uma, uma foto, só é uma foto né? ah, mas tá? Mas o que, que você falar? Não, é que tem o um Horde, que é legal que é a luta dos, dos peões contra as peças como é, é que é um lado é só peão. Um lado é só peão é legal a imagem. Não sei se. Vê se Põe consegue botar. Rode. aí. É. É legal, é bem simbólica assim, que é os peões tudo junto contra as peças todas, né? Uma coisa meio. Ah. Como escreve esse Horde aí? H-O-R-D-E. Ah, Isso. É, são variações essas aí. Aí o pessoal Do que tá descobrindo de xadrez agora, vou gostei mais de chaturã. É legal. Né? É. Isso aí aí populariza o chaturan. <laughs> eu pensei no Google. O pessoal só quer pessoal. jogar chaturando. Isso, essa aí. Pra... Ali, será? É, acho que deve ser essa a posição inicial, essa sim, sim, é essa aí. É o 300 aqui? Ah… É. <laughs> da hora esse aí, hein? É certo. é de Spark. E eu acho que é equilibrado, tipo, as chances são iguais pros dois. Sério? É, assim, vai dar 50-50, né, se jogarem várias vezes. O peão pode virar dama? Vira, vira, se chegar lá, vira. Entendeu? Se chegar na última… Só que aí o cara tem que ficar lutando pra eliminar os peões, né? Que é… Ah, que é, difícil, é uma caralhada né? de peão, né? Caralho. E eles não param de surgir, né? E vocês um jogam zumbi, o xadrez? Parece. É, eu sou <laughs> assim, ruim, cara. Jogar brincando... Mas no tempo, quando vi o Gambita Rainha lá, tava... Não, não, não. Mais... Assim, eu até... Eu, tenho, eu, tenho, eu jogo no celular às vezes, mas é que eu jogo no celular muito pouco. Então, quando eu paro para jogar alguma coisa, eu dou uma jogadinha no xadrez ali, ou no tal, é defense. Mas hum. a verdade é que eu sou muito ruim. Tá ligado? Eu, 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 eu jogo, fico jogando com a inteligência artificial, porque eu não quero irritar ninguém. Não, tá ah, mas com a inteligência artificial é muito chato de jogar. Pô, mas eu vou te porque falar é... que com a inteligência isso artificial. Você não quer? Se tu, tá, gosta né? mais. Hã? tu gosta mais. É, Hã? É, é que, quando joga que uma vou... pessoa tem a chance do erro, né? É que eu vou aumentando a dificuldade uhum. ali da inteligência artificial, tá ligado? Você é, ah, consegue assim. entender o nível que você é... tá, porque eles estão sempre iguais, né? É. Uhum. é. Não, é um jeito legal de. Então, mas assim, Identificando... mas eu brinco, eu brinco só. Eu sei mexer as peças, isso que eu sei fazer. Uhum. Mas eu não, estudo, não li um livro sobre porra nenhuma, entendeu? Uhum. É essa a diferença. Sobre a Defesa Dragão da CIA. Cine... É, <laughs> a Defesa Dragão. Vocês leram livros? Sobre xadrez? Ué, olha a cara desse Muitos. cara, ele <laughs> leu pra caralho. <laughs> você, você leu cara, cara, vários muito. livros. Qual que é o melhor livro que você já leu? Cara, tem vários. Tem um que, que eu gosto bastante, que foi o, Não sei se é o melhor, mas o que eu mais gostei, que é um sobre a vida do Kasparov. A, antes dele virar campeão. Que é um livro, nem é um livro tão conhecido, mas ele é, é um livro de um. Mas biografia. Ator, é, era tipo, Percurso do, do Jovem Campeão, assim, que é ele até ele virar campeão mundial. É o livro. Então é uma história maneira, esse cara? Kasparov, sim, tem uma história bem maneira. Ele foi um cara que revolucionou muita coisa também. Ele é também considerado um dos melhores do mundo. Junto da história, junto com o Fischer uhum. e o Carlsen hoje, que são os três maiores mesmo. Ele é, ele foi campeão mundial durante 20 anos. Entendeu? E ele aposentou bem Bem no auge. Entendeu? Que é a sacada que alguns fazem alguns não, né? Uhum. Que o cara parou de jogar enquanto número um do mundo. E parou em 2005, né? Entendi. Esse. Esses, o, o Fischer não tá mais vivo, eu imagino. Não, o Fischer morreu em 2008, eu acho tá, que. Tá. Mas o Kasparov tá lá, vovozinha. Tá lá. Vovozinha, ele é de 63. Ele não, tá não assim. não, cara. Ele tá bem enxuto até, é cara. É? 63. Não, 58 é isso? É, não, né? ele é, é Ah, né? não, é. não, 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 é é não é tão vovozinho, não, não. não. Ele fez um ele Masterclass, se... eu sei, a última coisa que eu sei que ele fez. É, é ele, ele se meteu fez. na política muito ali. Ele, ele se meteu é... na política? A oposição do Putin, sim, ele foi preso algumas vezes. Sério é. que dá hora. Tem umas fotos dele. Esse cara é tem brabo, uma foto ele tem bolas. Tem uma foto legal dele. Os guardas nos... pegando ele, ele assim, <laughs> uma, uma manifestação faz tempo, isso. Caraca. Mas ele segue falando bastante. Ele mora, acho que ele mora nos Estados Unidos hoje. Entendeu? E ele fala bem contra o Putin é direto, assim bem oposição que viagem Pô, esse mano cara, nunca é brabo mesmo porra, é, né? caralho corajoso corajoso <laughs> mas caralho porque tu sabe que o Putin chega montado no urso sem Sim. camisa <laughs> né? com a KGB Isso atrás é. <laughs> mas foda-se ele serigoso. tá em cima do urso, irmão sem camisa foda-se bora ler as mensagens o que os caras mandam uhum. aqui pra gente bora bora, então ó, Tem... oh, o Jean bota o vídeo do Coca aí pra gente enquanto eu abro aqui vamos ver o que esse cara quer falar pra nós aí Vai falar? Eu aposto que ele vai falar do dia que ele fez o que eu pensar. Eu também aposto. <laughs> salve, salve família. Salve, Rafa Tchê. Salve, Cricor. Cricor, é, a gente se enfrentou um dia Ai, que não. você foi na casa do Flo aí, participar da deriva. Não sei se você se lembra. Vocês podiam dar uma ensinada pro monarque aí como defender o pastorzinho, cara, que pela <laughs> chorou aí. E Rafa Chess, me derruba da cadeira. Salve, salve família. Valeu. É um dos memes. É, aquela você... do Branquini lá, a cadeira caiu, né? Ah, você caiu? Ah, ah no, ela só no... destravou, né? Ah, foi no ela... médico com o Branquini? Foi com o ah, Branquini. O Branquini Sim. deve estar tá vendo também. <laughs> Me derruba, é <na> cadeira. <laughs> é, bom, ele não falou então do, do, da mão no queixo, né? Não falou, ah, não é. chegou a falar. Mas ele Me não falou da pensar. mão no queixo, porque se ele fala de ah, queixo. Ah, para de zoar porra! <laughs> <o bora. risos> famoso queixo da Nike. O El Samu mandou aqui, ó. Cricão, use dois monitores, pelo amor de Deus, LOL. <laughs> Por quê? <laughs> não, porque Samuel... tu tá jogando aqui e aí tu tá cagando pro chat porque tu tá jogando, é isso? Não, o Samuel é um cara que tá direto, direto nas lives, não vai estar ah. tá, apoiador do canal sempre. Mas ele. A galera fica me enchendo o saco porque eu sou um streamer muito raiz. Eu uso só o um monitor para fazer live desde sempre, né? eu sou meio teimoso a botar mais um monitor, porque, sei lá, eu acostumei assim, eu boto o chat do lado. <laughs> não, os caras me enchem o saco por causa disso, né? É? Porque claro que é streamer é tipo vários cinco, cinco é. monitores, né, assim. RGB, mas o teu é, é gigantesco. É, é. Ah, ah, não precisa. ah <laughs> então não precisa, porra, é grande pra caralho. Ah. É, já é. Tá é. grande. Dá um par, maneiro, assim. Maneiro, grandão, é. Na verdade, seria melhor, é. Mas por enquanto na teimosia. É. Entendi. Por causa Entendi. do espaço Entendi. e tal, é. Ah, os caras <laughs> querem controlar tudo que você faz. É, não, não, mas ele tá de, tá de tá sacanagem só, ali. gente. Sim. O Romano BH diz aqui: o que falta para popularizar o xadrez nas escolas públicas? O tabuleiro e peças são baratas e diferentes dos outros esportes. Você pode jogar em qualquer lugar. O xadrez me ajudou bastante na sexta série. Outra. O que acham dos filhos da puta que usam as peças de xadrez pra jogar dama? É, é agora, Alguém faz tacar, isso? Agora. Oh. Se a gente não tinha Sabia. sido cancelado pela comunidade dama, usar só os peões, talvez. <laughs> Por que, é, que alguém mano. joga dama? tô brincando, cara. Dama é mó legal, mano. Eu adorava jogar dama quando era criança. E <laughs> aparentemente Ai, é. só a dama come pra trás. Só a dama ah, com a pra trás? Sim, no pra jogo trás. Jogo ah, feito ah, tá. tá. ah, pronto. A próxima Entendemos vez que jogar. Bom, o, então. o, o, é, o Samu mandou mais uma aqui, ó. Peçam pro Cricor contar da idolatria dele por BSB, que foi registrada no Estadão. Depois peçam pra ele mandar a resenha da mesa pra desmistificar que GM não implica inteligência. Caralho. Samuel não para. que, que BSB é? BSB é Brasília, né? É, mas não é por causa disso, eu vou contar já. Ah. É. Não, o cara perguntou das escolas públicas antes, né? A gente deu uma desviada na sua. Ah, caralho! <laughs> é tá verdade. Tu porque... só ignorou a mensagem do cara? Não, eu não só saí lendo. Caralho! Era outra mensagem já. <laughs> ah, é, porque a gente, a gente acabou parando na parte de usar a peça de xadrez pra jogar dama. Entendi, a gente só deu risada Aí, a gente e, um de e foda-se. É. É. Mas, Mas vai lá, vai lá. Vai lá que ele tá tentando fugir da pergunta. Então, é. novo, eu vou responder, eu vou responder. <laughs> Mas assim, das escolas públicas, acho que... Ele tem toda a razão, o um negócio que faz muita diferença porque populariza mais e, e é muito se sabe muito que o xadrez ajuda demais para desempenho escolar, para as crianças melhorarem nisso e também é para comportamento. Então, independente da, pessoa, da criança seguir depois jogar ou não, é uma coisa que tem crescido muito no Brasil e é um dos caminhos, porque você tem que ter o treinamento depois, mas você tem que ter primeiro, você tem que ensinar primeiro, né, de algum jeito. E, e não dá para todo mundo aprender em casa, porque não é tão cultural assim que nem outros esportes, né, no, no Brasil. Mas aí Escolas públicas estão aumentando, mas ainda assim a gente está muito devagar. O negócio está engatinhando ainda, mas é o, é o caminho. É um dos caminhos aí da, daqui, sei lá, 10, 20, 30 anos a gente poderia ter uma diferença, né? Maior. É. é que, que nem aquela, A história também está mais popular hoje do que foi no passado, né? Uhum. Porque por causa da internet também. O pessoal que joga xadrez, tem um monte de gente streamando, fazendo conteúdo, né? Uhum. Talvez isso um dia torne, torne o xadrez mais relevante, né? Uhum. E daí favoreça para esse segundo passo, talvez. Mas o problema então, não é se relevante ou não, pô. Ah, é, mas pô, se é relevante, tu tem mais atenção. Não, né? com certeza. É que o Estado brasileiro tá cagando pra gente. Essa é a questão, né? Tipo, skate é hiper relevante. Todo mundo conhece a cultura do skate. Tem skate nas escolas? Não. Tem basquete é. nas escolas? Não. A única coisa que tem nas escolas, Malemar, é futebol. Sim, sim. É, mas você tem poucos esportes, aí que tem uma atenção além do futebol são pouquíssimos mesmo, não? Né? Talvez uns alguns de equipe, vôlei, talvez um pouco, mas nem Queimada. chega perto, né? Uhum. É. É que, que, que nem no meu te, no meu ah. tempo não tinha nem nas escolas, né? Uhum. É, é tinha assim o um jogo de xadrez lá quando tava chovendo quando não podia jogar bola, daí jogar xadrez. <laughs> Era um esquema assim. É, mas... o xadrez para mim não entrou, não foi apresentado pela escola, uhum. foi apresentado por familiares, por amigos. É, uhum. é que nem essa história, que nem hoje um monte de gente tá descobrindo xadrez pela internet. Ouviu o Gambito lá e botou na internet. Ah, tem um canal de Pô, xadrez. Gambito, tem conteúdo. Né? Porque isso ajudou muito. Porque teve o Gambito da Rainha, que trouxe um público, né? Mas podia ser que esse público, ah, vou procurar na internet, não achasse nada lá, não tinha ninguém criando conteúdo. Aí, ah, ia acabar esse assunto, né? Mas talvez a internet ajudou nisso. Foi um negócio que surgiu na internet, na Netflix. Mas tinha já uma comunidade preparada para isso. E esse pessoal continuou consumindo esse conteúdo. Ah, gostei. E isso vai dando mais relevância no futuro. Pode ser que o xadrez fique. Acho mais que ninguém tendência popular, é a crescer, né? né? O xadrez é, é um jogo é. milenar né? e tá no hype agora? Não, tá é. crescendo. Tá crescendo demais do que, a gente, do que a gente tinha antes. E muito na internet, enfim, que nem ele tava falando aí. É. Mas talvez a gente consiga ter um, uma diferença, mas aí precisa de outras coisas. Não só a internet vai conseguir produzir grandes campeões sozinho. Precisa de uma estrutura. Sim. Pra fazer com que aquelas pessoas se interessem um pouco tenham um treinamento sério depois. Porque senão limita muito, né? Ah, sim. É. Mas Sei eu como... só fico desesperançoso porque, tipo... A nossa estrutura é tão pífia. Ao ponto... Na hora que a gente for melhorar, até a gente chegar no melhorar... Até a gente chegar ao ponto de melhorar pra a galera olhar pro xadrez, vai melhorar muito, tá ligado? É, essa, essas evoluções, elas são sempre lentas. Então, tu vai dando um passinho de cada vez, né? Mas, que nem hoje, se hoje já tá um pouquinho mais popular do que era no passado, já evoluiu. Mas não foi graças ao Estado, né? Né? será que o estado um dia não. vai vai cooperar nesse sentido? Mas se for ficando relevante talvez. É, é, eu acho que tudo um tem um estágio que vai. mas muito pouco Essas, assim, As iniciativas que eu conheço tem muitas escolas privadas agora das escolas públicas geralmente assim são professores que de outras matérias, assim que não nada a ver aqui mas numa escola que nem tem xadrez ainda professor de matemática por exemplo que gosta de xadrez e aí é se voluntaria para implementar um projeto na escola para começar a ensinar né a gente Sim. tem muito disso e isso que acaba em, Colocando o xadrez na escola, nem sempre é uma iniciativa né, do Estado, do governo, enfim. Do, mas tá, do próprio corpo docente. Muitas vezes é. São vol professores voluntários que gostam, têm um amor pelo xadrez e querem repassar isso. Então a gente tem muitos professores no Brasil aí que fazem um baita trabalho, muitas Sim. vezes voluntários, dentro da escola ali, que fazem a diferença também. Né? É um trabalho de formiguinha, né? Sim. Seria, é. Teria que ser estruturado também, é, mas infelizmente. Por... Eu, eu trabalhava com um colega que estava se formando em educação física e. <coughs> E eu, eu, eu queria aprender a jogar xadrez, né? Então eu trabalhava junto com ele, a gente foi trocando a ideia ali. Isso é uma forma bem manual de fazer uma divulgação, né? De uma pessoa direto para outra. E aí ele curtiu e quando ele se formou, ele botou na escola dele. Eu fui lá, joguei umas partidinhas lá com o pessoal e tal. Aí ele estava implementando lá. É, uma é um formato manual de divulgação, né? Só que com a internet, que nesse caso do Cricor aí que ele comentou. Pode ser que um professor esteja vendo, ah, curti xadrez, estou gostando. Ah, podia botar na escola. E assim vai. É devagarinho, passinho de formiga, né? Mas tá sempre andando, o negócio é tá andando, né? Uhum. Eu sinto que hoje tá mais do que era no passado. Quando eu comecei a jogar xadrez, nem, nem tinha acesso à internet, né? Então, que nem a questão dos livros, era o que tinha. Aí ah, depois, mim, quando eu comecei a ter acesso à internet, descobri xadrez online, aí no meu, no meu desempenho como jogador, né, que deu um boom, assim. Porque eu vi, nossa, tem mais gente que joga no mundo. Eu entrava, tipo, num site online lá, que era Play Chess na época. 800 pessoas lá. E eu, nossa, Caralho. tem 800. Eu só jogava com o meu irmão aqui. <laughs> e ele nem queria Sim. mais jogar comigo. Hoje em dia, quantas pessoas então... tem no chess.com online, simultâneo? Nossa, nem... Ah, deve ter o okay. quê? No horário normal, deve ter, sei lá, 100 mil pessoas. <laughs> não sei. Chutando... Puta merda. Talvez... Acho que por aí, né? Uhum. Acho que é normal ter esse 80, nossa, 100 nesse mil exato pessoas. momento, 120 mil Caralho. Já tá tarde, já do Brasil, né? Valeiro. É, Valeiro. tem as, as partidas demais. de. Xadrez, tá ligado? Tem mais de 2 mil anos essa porra. É, as partidas Não de. 10 se de minutos, que é o jogo que mais fazem na internet, no chess.com. Hum. Acho que tem mais de 2 milhões de partidas por dia. Só nesse de 10 minutos. Porque esse é o número de pessoas agora, mas eles estão jogando o dia inteiro, né? Então você vai. Sim. É um negócio exponencial, né? Imagina, ah. né? Se eu operar, pegar pra pensar no jogo na Steam, jogos que tem essa. Esse número de pessoas jogando na Steam, que é a maior plataforma de jogos do PC, são só os jogos top tier, top tier mesmo, assim, jogos mais jogados do, do mundo. Aqui ah, é, tem é, esse número de pessoas? Uhum. Por ah, exemplo, não sabia, não. o Counter-Strike tem, tipo, 500 mil pessoas jogando, tá ligado? E é o jogo, jogo é, de tiro tá. mais jogado do, do mundo no PC Sim. competitivo, tá ligado? Uhum. Então. Tem isso. É, ah, então tá aí. Os dados estão da tá certos aí, Jean? É, o aqui no chess.com tá dizendo que foram 9.464.427 games today. Jogos. É, só o É, hoje. e só o todo, né? 10. Isso de que eu falei de 10 minutos que vai dar isso. É quase ah, um assim? quinto das partidas. Acho que a galera entra e, pum, clica no 10 ali, que é o. Que é o tempo que a pessoa acha que sente a vontade. Eu jogar jogava bo... só o 10. É. é. Uhum. Acho que deve ter até uma, um convite pra você jogar. Eu gostava de jogar assim, o Blitz né? também, hein? E o 10. Mas mais o, o 10 que jogava sempre... os 10 pra pensar um pouquinho, pra ver se escapava do pastor ali no início. Mas não tava dando certo. Temos que ensinar, pô. Temos que ensinar aí. Boa, é, boa. as peças aí, sim, sim. Bom. Manda mais aí. E é o lance do BSB. Ah, é? Ah, é, é vamos lá, fugir. então. Vamos lá. Não, ele foi um negócio da mesa. Vamos deixar por último do BSB. <laughs> Essa até eu tô curioso, que também não sei. é o negócio da mesa é uma besteira. As duas são uma besteira. Mas, enfim, a da mesa... <laughs> que eu comprei a mesa nova ali. Ali pra casa e... A gente montou a mesa fora do meu quarto. E aí, quando eu fui botar a mesa no quarto, eu vi que não passava da porta, né? <laughs> e as caras me sacanearam e nem todo mundo é. Nem toda enxadrista de é inteligente. <laughs> Acho que desmontava. Que vazou. Caralho. <laughs> Mas Bom. como que vazou na... Como que descobriram? O quê? Tu falou na live? Sim, sim. Eu... O que eu às as vezes... terraças. É, às vezes... <risos> <risos> Caio na besteira de falar as não, coisas. Ah, mas legal, <laughs> pô, Sim, sim, é. Legal, velho. Porque eu você messi em xadrez, comete umas cagadas retardadas igual todos nós. Sim, <laughs> sim, sim. Então, em não 99... Fugir, não não. não vou falar. <laughs> em 99, é. eu tinha sido vice-campeão brasileiro. Até 12 anos. E aí o Estadão foi fazer uma entrevista lá em casa. É. E foi legal. Tinha um monte de foto com os troféus, perguntaram um monte de coisa e tal. E... <laughs> Beleza, foi embora ali, né? Aí no outro dia sai a, a noite, a, sai a matéria E é muito legal, falando as coisas E, e aparece assim Ah, e Cricor no seu tempo livre Gosta de é, Backstreet falar Boys. com os amigos <laughs> Jogar não sei o que E curte muito ouvir Backstreet Boys Caralho <laughs> A minha irmã era muito, muito fã Doentes, assim, por Backstreet Boys, né? Então, na casa tinha um monte de coisa, né? CD, não sei o quê, pôster e uh -huh, tudo. Nossa, sua irmã. Aí a mulher... E os caras foram e... A mulher falou... Mulher, o cara não lembra quem que era. Botou falou... a culpa toda na irmã. É, é... minha irmã. Uh -huh. Vamos lá. Na casa aí, toda. Com... No meu aí, quarto, tá inclusive. E com... <laughs> Qual... é a foto dos cinco. Qual <laughs> que era a tua música Bahia. favorita? <laughs> Quit playing games é? <laughs> with my heart. E agora imagina com... 12 anos me encheram o saco até não poder mais ah, dar escola é com isso. Eu né? imagino, eu <risos> <imagino>. <risos> <risos> Bom, tá. Já lemos aqui a duela do Samu. O Mauri. Mauri Des. Caralho. Mauri Des Júnior. Vai, uhum. foda-se. Saudações rubro-negras, Igor. Parabéns pela iniciativa de trazer esta esfera de xadrez. Forte abraço a vocês, ao Cricor e ao Rafa Chess. Desejo a vocês muita saúde, sabedoria e sucesso. Mauride Júnior, Clube Xadrez Piraí, no Paraná. Valeu, cara. Obrigado pela moral. Porra, o cara deu uma lambida maneira não é. sabe de vocês. Ele aí. tem um podcast aí, salve aí pro Maurício. Ah, é? Qual o nome? Maurício. O nome do. Conversei com eles. Como é que é o nome dele? Eu não lembro o nome do podcast. Mas, é Mas ele é, um... é lá do de Piraí do Sul. Ele ah. chama uma galera, troca uma ideia. Boa. É um dos... não é um nome muito, muito comum, então Qual é o nome que você dele faz? mesmo? Mauride Júnior. Maurício de Júnior tem um podcast, procurei. Maurício é um dos Júnior poucos podcast de xadrez. É um dos poucos podcasts de xadrez que tem, tem bem poucos, é maneiro. Uhum. Tem o um torre na sétima, que eu é acho que é o maior, é o maior. O que, que quer dizer torre, torre na sétima? Na... É que a, a, a <laughs> torre fica bem na sétima fileira. É um tema. Tá. A torre geralmente tá bem colocada na sétima fileira, né? Entendi. Daí é um, Entendi. É uma piadinha interna para xadrez. Tá. <laughs> uhum. O Guto Vilela manda aqui, salve Crico, Rafa, Igor e Monarch. Espero Entendi. que vocês estejam bem. Rafa, conta pra gente o que aconteceu com o nosso grande amigo Rafael Castro, que tentou suicídio na sua live. Eita! Ai. Todo o carinho do mundo para ele e pra vocês também. Caralho. É, teve. Assim mesmo, sem nem vasilheiro. Caralho, do nada, Caralho. Você é desvoso, cara. É cara. <laughs> que loucura Pô. real isso, não? É real. Foi numa live da Copa do Mundo agora. Ele me falou até. Se, se ele é... apareceu na live e comentou desse É, ele era é, membro do canal. Era, eu botando, era. Ele é membro do canal. <laughs> E daí ele eu tava streamando ali e ele mandou uma mensagem, né? Ah, não lembro exatamente o que, é que ele falou, mas era tipo, ah, como se estivesse despedindo ali. Aí aí um pouco depois a esposa dele mandou uma mensagem dizendo que ele tinha tomado muito remédio lá e tal. E daí tinha ido pro hospital. Ele tinha... Caralho, que bad. Aí, mas daí depois eu, eu conversei com eles por e-mail e tal, tá tudo bem ah, com com ele. Sim, ah, sim, que eu, eu entendi, falei com Falei uma... com ela ali e falei, não, vamos que ver o que, é que aconteceu. Aí ele ficou, tá tudo bem com ele. É... Mais ou menos, né? É. é... Assim, né? essa é, é caso de depressão, Não morreu, né? Mãe, tem muita gente entendi. que acompanha live que tem depressão, né? E acompanha ali por causa que é, intera... é legal de acompanhar, ah, animado, sim, sim. né? Aí... Só que no caso dele, ele tinha sentido melhoras e parou do... os medicamentos, né? E daí isso aí acabou afetando ele. Entendi. Aí ele vai voltar com os medicamentos agora e seguir. Eu até conversei com ele, que essa questão da depressão... É que às vezes tem muito preconceito em cima, do pessoal, tem gente que não acredita e tal, né? Mas é. Até eu fiz analogia com ele, que é tipo, ah, se tu tem problema de visão, tem que usar óculos. Se tu tem a, a disfunção da depressão ali, a, a química é química, né? Do corpo, tu tem que tomar os remédios. Eu, assim, eu acho que ela é química. Tem... Pode ser química, mas pode também ser psicológica, né? É, mas é que tem, tem a casos questão, que são químicos. Tem a questão e que química. aí o jeito não tem jeito. É, é que se tu é, tem uma disfunção Mas tem muitos casos que É, diagnosticada, é, né? é. é é que assim você pode estar sentindo mal e você pode achar que você está depressiva. é uma coisa mas se você tem a Sim. depressão diagnosticada né? daí é uma coisa que tem que ser, é, tem que ser tratada mesmo né? não Porque é tipo é uma... tá não tá num dia triste não quer isso. dizer que tem tá depressão depressão é um sintoma diferente Sim. ali e é uma disfunção química né tu precisa corrigir essa química para que fique tudo legal é um tratamento né é tem que fazer esse tratamento e normalmente é para a vida toda é igual a questão da visão tu usa óculos vai usar a vida inteira isso não é um problema então, se tem a depressão e tem essa disfunção química, tomo medicamento e fica bem, né? Mas isso aí aconteceu. Mas aí ficou tudo bem. Né? Depois eu conversei com ele. E é até essa questão que eu recebo bastante esse tipo de comentário, né? Muito, até e-mail também, muito. do que pessoal muito. que acompanha, porque ah, a live me deixa up, entendeu? E a gente faz normalmente a live assim, com essa pegada bem para cima, né? Entendi. E canta e tal. E, e o pessoal gosta. Mas teve esse evento, sim. O Armando Voltador. Manda aqui. Elo Voltador. Olá, Ai, Rafaelzinho. Eduardo. É, é. é do Rafael. Velho. Está autorizado. Conte a todos quem sou eu. Eita! <laughs> Brincadeiras à parte, as lives durante a Copa do Mundo foram sensacionais. Um dos caras mais gente boa da internet. E parabéns, Cricão, por representar o Brasil na elite do xadrez mundial. Sou seu fã. Abraços, Armando. El Armando, Armando. O Voltador. Criaram um login. Quem que é o Armando? É que eu não sei também, né? Essa é o pessoal... fica. Então você é, tem é, é, que quando volta ali, eu, tipo, volta uma peça, vou pra defesa, né? Fala, ah, voltando como eu diria o Armando. Porque tinha um... Eu, eu jogava lá em uma cidade vizinha ali da ah. minha, que o pessoal falava isso daí, entendeu? Ficou meio um, era um... Ninguém sabia a origem desse negócio. Voltava... Eu, eu até na época achava, ah, ele vai voltar como eu diria o Armando. Pensava, ah, certo, vai voltar, mas tô armando alguma coisa. Mas eu não fazia ideia do que que era. E daí quando eu comecei a gravar os vídeos, eu jogava tanto, é o mestre nacional Caroli. Aí uhum. ele falava tanto isso, que quando eu jogava online, eu falava também. Só que não tinha contexto, entendeu? Uhum. <laughs> então eu não sei quem é ela Armando, mas tá. ele, eu sei que ele era <risos> voltador. <risos> não, <risos> ele era voltador. Mas ele é voltador e acabou, né? É, o dia é. que eu descobri eu aviso. O Acriano manda aqui, ó, salve, salve família. Cricori Rafa, o xadrez é um jogo que foi criado há uns 800 anos. Vocês não acham que já tá na hora de lançar o xadrez 2? <laughs> <laughs> pra mim tá bom esse A daí. atualização. É, pra mim tá xadrez bom que todo mundo espera. É. Tá na hora de nerfar bom. a rainha também. E Krikor, você precisa admitir que, na verdade, foi o Selbit que pegou leve e te deixou ganhar dele. Ah! Ué, do Selbit? <laughs> não, o contrário. Ele ganhou não, do Selbit, mas foi porque ah, o Selbit deixou. Ah, ah sim, sim, que tem que ter um vídeo sim, lá sim. que eu jogo com o Selbit. <laughs> que Hoje já vai sair a atualização É, né? Pelo amor de Se Deus é. Já tem um vídeo aí do Japeta Ah, o Bob Fischer queria lançar uma é. Olha o tabuleirão ali, mano Bonito, hein? Bonito Salve, salve, família Satisfação em ver os quatro mitos aí reunidos nessa mesa e Quem Rafa. falou Japeta Queria saber aí do Cricker, do Rafa O que, que eles acham sobre o xadrez aí é, Nas Olimpíadas, né? Se no futuro tem alguma chance de de ter essa modalidade lá. Valeu, galera. Fui. Valeu. Valeu. Obrigado, cara. Obrigado pelo videozinho, pela mensagem. Boa, obrigado pelo a gente vídeo. já falou um pouquinho sobre isso, mas se vocês quiserem Seu. falar mais. É, se não, muito... eu vou só pro próximo aqui é, também. Seria muito legal se a gente tivesse, tivesse. esse espaço. Mas eu não sei como é que tá, se eles estão evoluindo. Faz tempo que a gente não ouve novidades sobre isso, mas vai ser legal. Ah, hum. O Polis manda aqui, ó. Boa noite aos mestres deste nobre esporte. Gente, e essa treta das eleições da CBX? Gostaria que comentassem ah, sobre o que um aconteceu sim, sim. e o que está acontecendo com a Confederação Brasileira de Xadrez. Muito obrigado e mando um abraço pessoal do Paraná. Foi golpe. As urnas eletrônicas do Xadrez <laughs> estão erradas. Tá <laughs> foi golpe. Pa... Cara, eu quero jogos. voto impresso no Xadrez, senão não tá válido as eleições. É, a gente falou também, né? uh -huh, na CBX a Confederação Brasileira sim, sim, de Xadrez. Sim, sim, sim. Sim. bom mas cara Cricor Rafa obrigado demais pela moral obrigado por virem aqui trocar essa ideia com a gente obrigado pelos presentes porra inclusive o... temos os ah mostra aí deixa eu ver os o... concurseiros ah é o, Pra galera do concurso Quero é ver curso. caralho cara vamos chamar esse cara aqui direto é só vários <laughs> prêmios várias olha bonito olha que, que, que saco... só o pano tá na hora já que saco bonito hum. <laughs> Caralho. Caralho! Ah, tá, dá ah hora! Ah, esse aqui! Ah! Esse é plástico. Maneiro, Porra, cara! maneiro, Fala. maneiro mesmo! e aqui, ó! Santa Maneiro mesmo! Ponto do xadrez! Ah, o xadrez que eu tenho lá embaixo eu comprei nessa loja aqui! Ah, através do Mercado Livre, é! Aí, ó! da hora, hein! Pô, bom, boa qualidade, bom rajadão! Da hora, né? Pô, obrigado, aqui é bom cara! Carregar. De verdade! Outro, mas vocês vão autografar ali o nosso tabuleiro. É verdade, né? tem que autografar. Os ah, dois boa! Aí, né? tem que usar Os aquela, dois, sim. Aquela caneta esperta que não sai nada. Não tem ah, é. por aí. Eu aposto que o Borga sabe onde tem uma. Aposto que o Borga sabe. Pior <laughs> <laughs> que ele não pois sabia, é ele claro. foi descobrir <laughs> Mas oh, onde acompanha vocês? Você é o Rafa Chess no uhum. YouTube. Você é o Cricor no YouTube, GM Cricor. É GM Cricor na Twitch, no YouTube e nas, sete, nas outras redes sociais, Cricor SM, né? Cara, meu irmão, o cara ralou pra caralho pra virar GM, ele não vai usar GM, Tem no que nome, usar. Porque... É. Porra. Fora que GM é muito louco, né? Pros gamers remete é. ao Game Master, é. né? O é. cara aqui, né? Manda ah, em nunca tudo. Ah, não tinha ouvido essa. É, é pô, Master, Ragnarok tinha. tinha o GM lá, que era cara que mandava no jogo. E tem hum. um cara que é um jogador que eu não joga mais, um grande mestre do Brasil que foi um dos melhores que a gente já teve. O nome dele é Gilberto Milos. E o cara e... é GMGM, cara é né? O cara caralho, é grande valeu, mestre cara... caralho. <laughs> Instagram dele é GMGM. GM, GM. é. Mas, sério, gente, obrigado pela moral, obrigado por virem aí. Eu que agradeço. Muito valeu top. mesmo. E, bom, querem mandar um abraço pra alguém? Quer falar é, deixa uma um última coisa? mensagem, um abraço pra alguém, sei lá. Ou não. Sim, sim, obrigadão demais vocês, pô, pelo convite, da a visibilidade do nosso esporte aí, pô, é tão... Legal, vocês estão demais estourados aí. A gente, gente é fã de Andrés, na real, cara. A gente queria conversar. Gente com só um só ruim, foda, é ruim, mas a gente gosta. A comece... é. primeira vez que eu vi o de vocês inteiro assim foi o do Gaulles, e desde então eu tô sempre vendo. É muito massa o que vocês fazem mesmo. Os convidados que vocês trazem aí, muito top mesmo, cara. Então, parabéns. Um... Obrigado. obrigado. Vamos cara, trazer cara, um mundo. especialista em dama aí um dia. Pra <laughs> é, <eu risos> se retratar um pouquinho. <laughs> é, eu agradeço também, muito top participar aqui. Eu também acompanho, tô sempre vendo. Viu Muito do Jacan, né? Muito mentiroso, né? Muito mentiroso. Eu acompanho. <laughs> tá bom. Um é? <laughs> eu <Não> <laughs> Eu que acompanho. Eu sabia do James Soup, de várias reviravoltas. É verdade, é verdade. É. Acompanhar o sup. Não, foda que não Também tem como... Assim... Pior que... Não, eu já vi alguns vídeos seus, na verdade. É. Só que esse do sup me deixou impressionado. Caralho! O brasileirão lendo do, é, do Magnus Foi bem casos. hypado ali. Mas obrigado, é. obrigado Mas eu mesmo. Agradeço. Ó, todo Valeu. mundo aí que tá com a gente aí, todo mundo que assistiu até agora, obrigado pela moral, obrigado pelas mensagens. Um beijo pra vocês, até amanhã. Deixa um like. Ah, é, deixa o like, se inscreve. E ó, parar. todo dia os caras estão na Twitch, no YouTube, fazendo live. Vai, vai é. lá acompanhar. Aparece lá, aparece lá. É isso, beijo. Valeu.